do dia a dia de vocês. Então, a proposta é que a gente faça realmente essa interação aqui, né? Eu vou pedir, só para acender um pouquinho, você pode acender, Felipe, a de lá, que aí pelo... No outro lado. Isso, se assim ficar bom para vocês, me ajuda um pouco a vê-los, que aí eu faço a leitura também de quem está com talvez uma dúvida ou que quer comentar alguma questão. Pessoal que está online também, fiquem à vontade, a gente ouve vocês aqui, então podem, aliás, hoje está sendo pelo YouTube, pelo chat, mas a Camila está aqui conosco, ela intermedia, tá bom? Para a gente começar, então, vamos falar o seguinte, ontem a gente teve um probleminha com áudio, mas hoje eu estou trazendo, para a gente começar amanhã aquele vídeo que eu comentei sobre como surgem as grandes ideias, né? Aí eu vou passar para vocês verem, e a gente já dá a sequência. Há 5 anos, venho investigando a questão sobre de onde vêm as boas ideias. Acho que é um problema pelo qual todo mundo está intrinsecamente interessado. Queremos ser mais criativos, queremos ter ideias melhores, queremos que as nossas organizações sejam mais inovadoras. Observe esse problema sob a perspectiva do meio em que vivemos. Quais são os espaços que fizeram a história ao gerar níveis extraordinários de criatividade e inovação? Eu descobri que em todos esses sistemas existem padrões recorrentes com os quais nos deparamos repetidas vezes e que são cruciais para criar meios que são extraordinariamente inovadores. Batizei um desses padrões de palpite lento. Ou seja, as ideias revolucionárias quase nunca surgem num momento de grande perspicácia, nem num surto repentino de inspiração. As ideias mais importantes levam muito tempo para evoluir e passam um bom tempo dormentes, hibernadas. Só quando as ideias completam 2, 3 anos, às vezes 10 ou 20 anos amadurecendo, se tornam exitosas e úteis de uma certa maneira. Isso ocorre, em parte, porque as boas ideias normalmente surgem da colisão entre 2 palpites menores, que formam, portanto, algo maior do que eles próprios. É comum observar na história da inovação casos de alguém que tem metade de uma ideia. A grande história da invenção da internet e Tim Berners-Lee, ele trabalhou 10 anos nesse projeto, mas no início ele não tinha uma visão completa do novo meio que acabaria inventando. Ele começou a trabalhar num projeto secundário que lhe ajudasse a organizar os próprios dados, mas acabou descartando o projeto depois de alguns anos e começou a trabalhar em outra coisa. Só depois de 10 anos surgiu a visão completa da internet. É assim, com muito mais frequência do que imaginamos, que as ideias surgem. Elas precisam de um tempo de incubação e passam um bom tempo nessa forma de palpite parcial. Outra coisa importante ao considerarmos as ideias dessa maneira é que quando elas ganham forma nesse estado de palpite, precisam colidir com outros palpites. Geralmente, aquilo que transforma um palpite em algo extraordinário é outro palpite que andou povoando a mente de outra pessoa. Temos que pensar em formas de criar sistemas que permitam que esses palpites se unam e se tornem algo maior do que quando eram partes independentes. Por exemplo, é por isso que os cafés durante o Iluminismo e os salões parisienses do Modernismo eram motores de criatividade, pois eles criavam um espaço onde as ideias pudessem se misturar, se combinar e gerar novas formas. Ao observar a problemática da inovação sob essa perspectiva, é possível esclarecer de maneira importante o debate recente sobre o que a internet tem causado ao nosso cérebro. Estamos ficando desgastados com o estilo de vida multifuncional e conectado 24 horas? Por exemplo, será que isso levará a ideias menos sofisticadas à medida que nos afastamos do estado da leitura, que é contemplativo, mais lento e mais profundo? É óbvio que eu adoro ler, mas eu acho que é importante lembrar que o grande propulsor da inovação científica e da inovação tecnológica sempre foi o aumento histórico na conectividade e na nossa capacidade de buscar outras pessoas com quem possamos trocar ideias e pegar emprestado palpites alheios, combiná-los com os nossos próprios palpites e transformá-los em algo novo. Na minha opinião, isso tem sido, mais do que tudo, o motor primordial da criatividade e da inovação nos últimos 600 ou 700 anos. Pois é verdade que estamos mais distraídos. Mas ocorreu algo milagroso, maravilhoso, nos últimos 15 anos. Temos tantas novas formas de nos conectar e tantas novas formas de buscar e encontrar novas pessoas que possuem aquela peça que faltava para completar a ideia quando estávamos trabalhando, ou de nos deparar por acaso com alguma informação nova e incrível que podemos usar para desenvolver ou melhorar as nossas próprias ideias. É essa a verdadeira lição sobre de onde vêm as boas ideias. O acaso favorece a mente conectada. O acaso favorece a mente conectada. Quem já nunca ouviu falar que
a gente é o resultado dos 5 mais próximos relacionamentos que a gente tem. Então, assim, eu acho que a questão aqui desse vídeo, o mote para ele, né, é a gente ter essa visão de que a gente precisa estar em contato com uma rede de relacionamentos que nos tragam insights, que nos tragam ideias, que complementem as nossas ideias. Porque as nossas ideias, por si só, nem sempre elas são completas. Você viu que no vídeo falava um pouco disso, né? De combinar a ideia de um com a ideia de outro e você chegar numa melhor solução, um melhor resultado. Então, isso eu queria representar para vocês no início da tarde de ontem, justamente porque projetos é um pouco disso. Então, fazendo o link aqui da inovação, da criatividade com os projetos, o que a Denise falava ontem é como que eu vou conseguir isso? Através desse relacionamento. Através desse relacionamento que a gente vai criando, seja ele na vida pessoal, seja ele na vida profissional. Né? E aí, assim, sem querer fazer propaganda, né? Mas uma das principais razões de me manter em contato com essa associação com o PMI é justamente a possibilidade de estar relacionando muitas pessoas da área de projetos. E aí eu digo a nível global, porque assim, desde o CEO da empresa, subiu para a Chara, a gente tem contato nos congressos, a todas as pessoas voluntárias que atuam conosco aqui no Espírito Santo, que hoje são 45 pessoas, 65 pessoas, a gente tem um grupo que atua na organização dos eventos, né? Infelizmente, agora está sendo todos virtuais, mas chegará o tempo, então, assim, de a gente retomar essa frente de aglomeração. E aí, só para fechar, então, vou passar mais um outro bem rapidinho, que é falando sobre os grandes projetos, que dá a nossa visão sobre o que tem, de fato, dentro de um grande projeto. E aí a gente vai trazer para a nossa realidade de que maneira que a gente pode pensar aquilo que vai fazer diferença para os nossos projetos. Alguns comentários, fiquem ligados no áudio desse vídeo, que os comentários são bem bacanas. São bem bacanas. Semana passada, eu postei um vídeo titulado China vai construir um hospital em 10 dias. Muitos seguidores do canal foram meio céticos, pois qualquer coisa em 10 dias não é uma tarefa fácil. Imagine um hospital de 25 mil metros quadrados. Mas, se tratando de uma situação de extrema emergência, a China não tem esse serviço. Prazo estipulado inicialmente era para hoje, dia 3 de fevereiro de 2020. Porém, a obra foi finalizada ainda ontem, dia 2. Ou seja, o prazo já é necessariamente afetado, não foi só cumprido, como adiantado em um dia. Tudo isso para atender os infectados pelo coronavírus, que vem crescendo exponencialmente no mundo todo. Mas, afinal, qual é o segredo dos chineses? Como eles constroem tão rápido assim? Bom, o primeiro ponto é o planejamento. Por ser um país em constante evolução, é natural que existam planos de emergência, como foi o caso da construção do hospital em Wuhan. Esses planos são elaborados com muito tempo de antecedência, para que caso algo ruim aconteça, como uma guerra, ou nesse caso uma epidemia grave, eles possam ser executados o mais rápido possível. Ou seja, pois, o plano já existia para criar o hospital. E atenção aos detalhes. O segundo ponto é o método construtivo. A China tem uma das engenharias mais avançadas do mundo. Desenvolveram sistemas pré-fabricados, modulares, que podem servir tanto para uma simples casa como para um edifício de 30 pavimentos. Esse sistema modular pode ser ajustado para qualquer tipo de edificação, e foi justamente o que aconteceu na construção do hospital. Uma vez construídas as fundações, é só encaixar os módulos e realizar as instalações auxiliares, como energia, água e gás. O terceiro ponto é em relação à burocracia. A China é um dos poucos países reconhecidamente comunista, onde o governo tem controle quase total de todo o território. Ou seja, a liberação de uma área para a construção de um hospital, por exemplo, pode ser feita de forma imediata, por mais que essa propriedade pertença a uma pessoa ou empresa privada. Assim, a execução dos planos de construção pode começar imediatamente. Apenas como curiosidade, apesar de ser um país comunista, a China não tem um sistema universal de saúde. Todos os cidadãos chineses devem pagar pelo seu atendimento ou pelo seguro privado, pois, ao contrário, simplesmente não são atendidos nesses hospitais. O que não faz muito sentido dentro da teoria desse sistema de governo. O quarto ponto a ser observado é a mão de obra. A quantidade de pessoas trabalhando na construção do hospital impressiona qualquer empreiteiro ocidental. São milhares e milhares de trabalhadores atuando dia e noite
para a execução dos planos de projeto, o que me faz pensar na equipe de gerenciamento desses trabalhadores, pois gerenciar uma equipe de 50 pessoas já é difícil. Imagine gerenciar 5, 7, 10 mil pessoas. Não deve ser uma tarefa nada fácil. Por mais que alguns inscritos aqui no canal tenham dito que essa construção é algo tão impressionante, por se tratar de uma construção pré-fabricada ou de um hospital de campanha, essa construção é sim muito impressionante. Mas o nível de controle e planejamento de uma obra desse porte, em tão pouco tempo, é algo muito mais complexo do que imaginamos. Até porque uma construção modular ainda precisa de obras de infraestrutura, como o esgoto, por exemplo, que foi construído inteiramente do zero em 4 dias. Enfim, essa foi a China mais uma vez, batendo recordes. Deixe a sua opinião aí nos comentários, acha que foi algo impressionante ou não. Deixa o like no vídeo e se inscreve se ainda não for inscrito. Eu aguardo vocês no próximo vídeo. Valeu, até lá. Incrível, não? Acho que, assim, só um comentário rápido, que a gente vê como grande diferencial ali, um pouco que a gente falou ontem, no início, eu gosto de ressaltar bastante a questão do planejamento. Então, o planejamento para esse hospital já existia, falou ali. Eles só colocaram em execução, eles só colocaram em prática naquele dentro desses 10 dias. Se fosse planejar, como seria feito? De onde viriam esses materiais e tudo? O prazo não era factível. Então, para os nossos projetos, a gente tem que ter essa visão de o que eu vou precisar, antes mesmo de começá-lo. Né? Lá na fase de concepção, quando eu começo a pensar na ideia, eu já começo a articular quem vai trabalhar nesse projeto, quais os recursos que eu vou precisar, quem eu devo mobilizar, a quem eu devo comunicar antes do projeto começar. E aí a gente vai falar hoje aqui muito sobre essa questão da comunicação, da matriz RACI, né? Que engloba quem são os responsáveis, quem é o aprovador, quem eu tenho que dar conhecimento e a quem eu simplesmente preciso informar. Aquela é uma pessoa que tem que estar informada, mas ela não toma decisão. Então, isso é um pouco que a gente vai abordar hoje. Vamos começando pelo escopo. Legal? Alguém quer fazer algum comentário? Deve vir, ok? Só fazer um comentário que ontem, quando falou do negócio dos 10 dias do hospital, né? Ah. Eu fiquei pensando depois no cara, mas foi muito mais rápido, então, planejar do que construir, né? Eles tiveram que planejar de uma forma muito rápida, mas pelo vídeo que o cara explicou. Vídeo que o cara explicou agora, eu entendi que realmente existia esse planejamento pronto, eles só adaptaram para aquela função, que era aquela questão que era construir o hospital em 10 dias, em pouco tempo que seja. Eu fiquei pensando, pô, mas será que eles planejaram tão rápido? Mas a construção daquele hospital. Desse jeito, né? Planejaram rápido e construíram rápido. Então foi tudo muito rápido, mas não, já existia o planejamento. Já existia. Já era previsto. E se a gente fizer uma analogia às situações que tem hoje, haja vista, não sei se alguém já trabalhou no governo aqui, eu tive a oportunidade de trabalhar no governo do Estado durante alguns anos, depois acabei pedindo a exoneração e voltei para o mercado privado. A gente sabe que nas instituições militares e no governo, isso é muito forte, essa questão do planejamento. Pode até ser que ele não seja coordenado. Assim, as ações não aconteçam no momento que devem acontecer. Mas eu vi isso pessoalmente no governo, que existe uma projeção para muitas coisas. A questão é o tempo que essas coisas são aplicadas. Então, pelo formato da esfera pública, né? A máquina, como funciona, licitações que demoravam 8 a 10 meses, para licitar 5 mil computadores, eu demorei 10 meses. Para fazer uma licitação, para colocar computadores nas escolas estaduais aqui do Espírito Santo. Tanto tamanho é a burocracia. Então, assim, mas existe um senso de planejamento. Haja vista que o planejamento urbano, né, o PDU, plano diretor urbano, ele é feito e revisado periodicamente, porque ele tem que ter essa dimensão, igual, por exemplo, você acha aquela área ali, já não estava mais ou menos mapeada que seria um lugar que poderia abrigar um hospital, um evento, né, de um determinado porte, como foi a Jornada Mundial da Juventude, que era para ter sido feito em Copacabana, e diante da situação, do momento, jogaram para... Aliás, desculpa, ao contrário. Que era para ser feito em
Jacarepaguá, e aí diante daquele momento, estava tudo alagado, ali era uma área de pântano, não conseguiram fazer, jogaram para Copacabana. Vocês lembram desse acontecimento? Sim. Jornada Mundial da Juventude? Foi em 2012? Eu lembro, minha prima estava levando um grupo de jovens aqui, teve que arrumar outro lugar, ficaram, aquela galera metia um monte de jovens. Exato. Então, assim, Jornada Mundial da Juventude, ano de execução. Aí, a gente... Estas são as informações recebidas de Wikipédia. 2013. Então, assim, então essas são informações que a gente tem e a gente tem que trabalhar com isso, né? A gente tem que pensar nessas questões, de como a gente projeta essas coisas. Tá, então vamos seguindo aqui. Estamos falando de escopo, né? O que vem a ser o escopo? Um escopo de projeto. A palavra soa às vezes meio estranha, né? Talvez ó, não é comum a todos, mas basicamente é o que a gente se refere ao que vai ser feito nesse projeto. Né? É tudo aquilo que compõe as entregas do projeto. Então, por definição, é todo o trabalho envolvido, né, para produzir o projeto, né, que se propõe a entregar em termos de serviço ou produto. E aí, então, o que entra o nosso assunto aqui dentro do escopo do projeto? Como a gente gerencia essas entregas ou a definição delas? Porque aqui a gente está no momento de definir as entregas dentro do escopo, né? Então, o gerenciamento do escopo do projeto está relacionado com a definição do controle. O que, de fato, eu vou implementar de controle nesses projetos? Lembrando que é importante saber tanto o que é escopo do projeto quanto o que está fora dele. No termo de abertura, costuma-se colocar escopo do projeto e descrever, né? O que, que ele é, o que, que é, o que faz parte do escopo do projeto. E também ter fora do escopo. O que é fora do escopo? O que não faz parte? O que não faz parte da implantação do SAP? Não está relacionado com a implantação do SAP? Vou chutar, tá? Ou, se quiser dar a dica, um controle, uma gestão da área de RH. A RH vai ter os processos dele, mas a gestão, o success, que é um dos produtos que o SAP tem para a área de RH, nesse projeto, falando de vocês, que eu estou supondo aqui. Mas é fora do escopo. É fora do escopo. Perfeito. Ó, fui na raiz, hein? Então, assim, eu tenho que definir o que faz parte e o que não faz desse projeto. Então, isso é um fator extremamente importante. Escopo do produto, escopo do projeto. Faz sentido quando a gente pensa aqui na questão do escopo do produto, escopo do projeto, que são coisas diferentes, por isso que tem esse, né, X aqui no meio, falando, distinguindo uma coisa da outra. Por quê? O escopo do produto tem a ver com o que eu vou entregar. Refere-se às características e funções escritas que descrevem o produto ou serviço. O escopo do produto. O produto vai ter que ter essa característica, ele vai ter que ter essas configurações. Enfim, eu descrevo o produto. E aí eu falo, uma casa, de um carro, estou descrevendo o que eu quero. O carro que eu quero é um Mustang ou é um Camaro. Aquela indústria, ela vai ter que ser de tantos metros quadrados, vai atender, vai ser construída em tal área. Então, eu falo do escopo do produto. E quando eu me refiro ao escopo do projeto, se refere ao que precisa ser feito para realizar a entrega desse produto. Né? Então, assim, o que eu vou usar de controle? Como que vai ser as reuniões de acompanhamento desse projeto? Se refere ao gerenciamento, ao controle do projeto. Então, escopo do produto, escopo do projeto, a gente tem que ter isso em mente. São coisas distintas. E aí, aqui como exemplo, um cronograma, uma EAP, que a gente vai falar dela hoje, o plano do projeto, e outros artefatos que a gente vai gerar para que o projeto seja bem gerenciado. Então, falando novamente um pouquinho sobre requisitos que a gente já abordou ontem, por que eu trouxe ele aqui novamente? É porque os requisitos eles são especificados dentro do escopo. Então, assim,
condições básicas e recursos com qual o projeto deve estar em conformidade para atender determinado propósito. Então, os requisitos, eles são especificados para atender o propósito do projeto. Quais são eles? Por exemplo, as funcionalidades que vão ter que ser daquele software ou daquela nova solução que vai ser implementada, utilidade, para o que ele está sendo empenhado, aquele projeto. Confiabilidade, desempenho, suportabilidade, são características que descrevem, né? São requisitos daquele tipo de projeto. E aí, fazendo analogia àquele quadro que a gente viu, da integração, o escopo, ele está dentro do grupo de processos, do planejamento e do monitoramento e controle. Então, eu planejo o escopo e, durante o projeto, o monitoramento e controle, eu controlo esse escopo. Então, a gente vai ver processos que estão na definição e no controle desse projeto, desse projeto, né? Ok. Então, o que vem a ser o planejar? O gerenciamento do escopo, que é o primeiro processo. Ele cria o plano de gerenciamento do escopo, que documenta como o escopo será definido. Isso é uma visão de plano. Eu falo dentro do plano o que vai ser definido. Por quê? Em grandes projetos, como esse do hospital, ou de uma fábrica, de uma nova unidade, eu preciso ter documentado onde as pessoas, onde tem um grupo grande de pessoas, como que eu vou fazer a administração, o controle, a gestão do escopo desse projeto. Se eu não tiver isso escrito em algum lugar, ok, se é uma equipe pequena, eu faço uma reunião e passo isso para as pessoas. Agora, se é uma coisa muito detalhada, muito grande, que vai ter que envolver centenas, às vezes milhares de pessoas, né? Como é que eu transmito isso para as pessoas? Eu tenho que registrar isso em algum lugar. Então, a ideia do plano para esse porte de projeto é ter um planejamento do escopo, né? Um plano de gerenciamento do escopo. O principal benefício desse processo é fornecer orientação e direção de como o escopo será gerenciado. Tá? Então, partindo para os nossos projetos. Às vezes, nem sempre o plano de gerenciamento do escopo vai ser aderente ao porte dos projetos que nós vamos seguir. Porém, o que eu vejo? O próximo processo é coletar requisito. Esse não tem como. Ele tem que ser feito em todos os projetos, que é o levantamento das necessidades, das funcionalidades, dos níveis de detalhes que eu tenho que ter dentro do projeto. Então, ele define, documenta e gerencia o quê? As necessidades das partes interessadas. Eu começo a tirar lá do termo de abertura aquela descrição macro, que seria uma linha, uma entrega bem resumida, e começo a detalhar aquilo em partes menores, em níveis mais baixos de definições. Então, o principal benefício desse processo é o quê? Fornecer uma base de definição e gerenciamento do escopo. Então, aqui, por exemplo, um modelo, né, de eu tenho as partes interessadas, eu tenho aqui a descrição, eu tenho quando começa, quando termina, o responsável e a data. Coletar os requisitos. Um outro processo, definir o escopo. Uma vez que eu levantei todos os requisitos daquele projeto, eu vou definir o escopo. E aí, a definição do escopo é pegar aqueles requisitos e detalhar de que maneira que eu vou implementar aquilo. Implementar no sentido de que maneira eu vou botar em prática, que eu vou fazer aquilo no projeto. Se fazer as principais entregas, ó, premissas e descrições, contemplam aqui, porque para eu definir o escopo, eu tenho aquelas premissas que eu assumi que são verdades, e eu tenho as restrições que vão me limitar no meu projeto. Os principais benefícios desse processo é descrever o projeto, né, os serviços e o limite de atuação. Até onde eu vou? O que é escopo, o que é fora de escopo? Tá intrínseco aqui, dentro dessa definição, definir o escopo do projeto. Então, inclui uma declaração do escopo, produto, o que eu vou fazer, né? Os critérios de aceitação. O que é um critério de aceitação, pessoal? Qual é o nível de aceite? Qual é o nível de qualidade, ou qual é o nível de profundidade que eu tenho que ter naquela entrega. Isso na área de TI é muito comum, né? Quando a gente faz a documentação, a gente põe como critério de aceitação
que é essencial que tenha naquela solução. Eu posso ter questões que são opcionais, mas tem coisas que são essenciais para que se... Eu defino como um critério de aceitação. Sem isso, não tá válido, não tá suficiente, não tá aceito o meu entregável, né? A parte daqui, do meu projeto. Porque aí a gente tem que pensar o projeto não como um todo. Aqui agora a gente começa a quebrar. Quebrar em pedacinhos para que a gente olhe que aquele pedacinho seja melhor gerenciado. Porque se eu olho no todo, parece muito grande, aí eu começo a me perder. Se eu vou quebrando isso, e a gente vai ver logo na sequência aqui com a EAP, se eu vou quebrando isso, eu consigo tornar essa gerência mais detalhada, esse acompanhamento mais detalhado. Eu gerencio de forma mais focada. Entregas, exclusões, restrições, premissas do projeto. Fazem parte aqui da declaração, da definição do escopo. E o principal artefato, o principal documento é esse aqui, ó, declaração do escopo do produto. Que contempla isso, né? Contempla essas entregas também. Então, ainda sobre definição do escopo, só para dar uma pincelada. A gente falou do termo, eu até falei aqui agora, que no termo de abertura, a gente tem aqui, ó, os requisitos para aprovação, que tem a ver um pouco com os critérios de aceitação. E eu tenho aqui a declaração, descrição do projeto em alto nível, tá vendo? E requisitos em alto nível. Alto nível, alto nível. Aqui, qual que é a diferença? Na declaração de escopo, já é um passo a mais. O termo de abertura lá no início do projeto. Lá no início, quer dizer o seguinte, quando o projeto começa, tem um termo de abertura para autorizar o início desse projeto. Então, ele tem um nível de informações. Na declaração de escopo, eu já aprofundo mais. Por quê? Eu faço a descrição do escopo, eu ponho os critérios, eu defino as entregas, as exclusões, e amplio isso aqui em nível maior de detalhes, restrições e premissas. Se assim eu enxergar, que à medida que eu vou caminhando no projeto, eu vou conseguindo ter visibilidade daquilo que eu quero entregar. Então, uma descrição detalhada. Aí a gente entra na tão famosa EAP, estrutura analítica do projeto. Por que eu falo famosa? Porque se eu tivesse que escolher algum artefato para fazer o controle do meu projeto, seria esse. O cronograma é extremamente importante, mas esse é o artefato que me dá a visão geral do projeto. Processo que subdivide, né? Ou seja, é um processo de subdivisão de entregas e do trabalho do projeto em componentes menores e mais gerenciáveis. A EAP organizada organiza e define o escopo total do projeto. É nela que eu vou ter visibilidade de todas as entregas do projeto. Nível mais alto da EAP é chamado de... Desculpa. As entregas do nível mais baixo da EAP é chamada de pacote de trabalho. Então, a gente vai ver isso aqui agora. O principal benefício dela é proporcionar uma visão estruturada que tem que ser entregue. Por isso que eu falei. Se tiver que ter um artefato no projeto, a EAP, eu acredito que seja... O melhor documento a se ver. A EAP fornece uma base do cronograma, estimativa de custo, identificação de riscos, uma estrutura organizacional, e a estrutura organizacional, né? Por quê? É a partir da EAP que eu vou construir o meu cronograma. As estimativas de custo eu vou fazer para cada caixinha, a gente vai ver aqui agora. Cada caixinha, cada entrega, né? Cada pacote de trabalho, tá vendo aqui, ó? Nível mais baixo. Eu não chego até atividades. A gente vai ver isso aqui agora. Vamos lá. Então, o que a gente tem aqui? A estrutura da EAP representa, pode ser representada de várias maneiras, como fases do ciclo de vida. Lembra que eu falei ontem sobre as fases do ciclo de vida? Projeto de engenharia, projeto básico, engenharia, edificações, projeto elétrico, e assim vai. Projetos de tecnologia, análise, desenvolvimento, implantação, testes de implantação. Então, as fases do ciclo de vida de um projeto. Alguém quer dar um exemplo aí de um projeto que vocês implementam? Vocês têm essa visão do ciclo de vida? Quais são as etapas, as fases que você segue num projeto?
hoje. Quando vocês vão planejar um projeto, até hoje, como vocês fizeram essas divisões do projeto? Elas são segmentadas em etapas. Essas etapas, elas vão ser características de cada projeto. Um projeto de engenharia, um projeto de melhoria de processo, um projeto de... Então, é isso que a gente vai ver aqui. Usando as entregas principais como segundo nível de decomposição. O que quer dizer isso? Eu vou ter o projeto definido. O segundo nível que a gente vai ver aqui na sequência agora, ele vai mostrar algumas caixinhas que podem ser as entregas daquele projeto, ser usado como entregas, né, as principais entregas, no segundo nível de decomposição. Ou incorporando subcomponentes externos da equipe, trabalho contratado. Então, vamos lá. O que eu quis dizer aqui? Ó, esse, usando as entregas principais como segundo nível de decomposição, é o seguinte, eu posso ter aqui, ó, o meu projeto, e aqui eu tenho uma entrega, aqui eu tenho outra entrega. O que é uma entrega? É uma parte do meu projeto. Lembra que eu falei que a EAP, ela subdivide as entregas do projeto para que tenha uma forma melhor de se gerenciar cada entrega? Ao invés de eu controlar todo o projeto, eu vou controlando por entregas. E dentro dessas entregas, eu tenho grupos de trabalho e eu desço até o nível de pacotes de trabalho, que é o nível mínimo antes de começar a ter atividades. Por exemplo, num projeto de implantação, projeto de sistema do gerenciamento do valor, eu tenho aqui uma entrega é avaliação das necessidades, a outra entrega é desenvolvimento de padrões, engenharia de sistemas, e eu tenho uma entrega que é o gerenciamento do projeto. Dentro da avaliação das necessidades, eu posso quebrar ele em quê? Avaliação das necessidades. Auditoria de sistemas, determinação de requisitos, desenvolvimento de alternativas. Talvez são nomes que talvez não vou fazer no seu dia a dia, mas tente abstrair da seguinte maneira. Eu tenho uma entrega e eu divido isso em partes menores, para que elas fiquem mais visíveis, e de fato eu tenho que fazer dentro daquela entrega. Ao ponto que eu vou chegar até aqui, ó, nos pacotes de trabalho, que aqui eu vou ter que saber o seguinte, avaliar lacunas, identificar mudanças de requisito, identificar alternativas, análise de alternativas. Então eu vou quebrando as minhas entregas de maneira que eu tenha um maior controle. Eu acho que está claro isso para vocês. E aí aqui eu tenho até o nível de, que a gente chama de pacote de trabalho. A partir daqui, o que eu vou definir para esse pacote de trabalho não é uma, vamos dizer assim, uma entrega. São atividades para que aquilo ocorra. Aí eu defino atividades para que esse ocorra. Então, fazendo isso, eu vou estruturando melhor o meu projeto. Então, vamos seguindo, que a gente vai ter a visibilidade disso também quando a gente falar do cronograma. E aí, no cronograma, o que eu vou fazer? Eu vou pegar isso aqui e tirar desse formato de organograma, que está no formato de organograma, e vou jogar no formato de lista. Eu vou listar essas entregas, o projeto começando no primeiro nível, né, lá em cima. Aí, dentro do projeto, eu vou ter uma indentação, vou começar falando dos meus pacotes de trabalho, ou, desculpa, das minhas entregas, né, que é o nível mais alto. Começo falando das minhas entregas. Dentro de cada entrega dessa, eu vou fazer uma indentação, ou seja, que faz parte dali dentro, o meu segundo nível, e vou chegar até o meu pacote de trabalho. Só que no cronograma, além do pacote de trabalho, eu descrevo quais atividades que eu vou fazer ali. E aí, dessa forma, eu consigo especificar um tempo para cada atividade daquela. Além do tempo, eu consigo controlar, quando a gente vai ver lá na frente, gerenciamento dos custos, quanto que eu gastei em cada entrega dessa. Por quê? Quando eu defino no cronograma isso,
as minhas atividades, eu vou colocar quem vai fazer aquela atividade. Ou se aquela atividade vai precisar de algum recurso específico. No caso de um projeto de uma construção, dentro da atividade de terraplanagem, eu sei que eu vou ter que ter ali contratação de um equipamento, né, que faça a terraplanagem. Ou eu vou terceirizar aquela terraplanagem e a empresa já vai trazer aquele custo. Então, eu aloco os custos de contratação, de mão de obra, de materiais, dentro das minhas atividades. E aí, quando eu faço isso, eu consigo ter no detalhe aonde eu estou gastando o quê. Isso é bacana, porque a gente consegue extrair informação do projeto de maneira que a gente saiba aonde que estourou, por exemplo, alguma estimativa. Porque eu vou prever isso, essas estimativas. E aí eu vou controlar ao longo do projeto. Por isso que o cronograma é um artefato que está dentro do monitoramento e controle. O processo dos grupos de processo do monitoramento e controle. Porque é ele que vai controlar essas entregas. Estou dando só um overview. Fique tranquilo se isso não está assim, visualmente, estruturado aqui agora. A gente vai ver. O que é importante é vocês terem essa ideia. A EAP é essa estrutura aqui, em formato de organograma, que concentra as principais entregas e pacotes de trabalho do projeto. Então, uma vez que eu construí minha EAP, eu saio do planejamento e eu começo a entrar no monitoramento e controle. Lembra daquele primeiro slide que eu falei que estava no escopo, estava no planejamento e no monitoramento e controle? Aí aqui eu começo a ter a validação do escopo como monitoramento. O que é? Processo de formalização da aceitação das entregas concluídas. Então, assim, uma vez que o projeto vai caminhando, e aí a gente tem que ter essa missão aqui. Eu estou falando por área de conhecimento. Agora eu estou falando do escopo, depois eu vou falar de tempo, depois eu vou falar de custo. E aí a gente tem que ter em mente que isso vai acontecendo ao longo do projeto. Não quer dizer que está agora no início do projeto, eu vou ter um de aceite daquelas entregas. Não. Ao longo do projeto, eu vou construindo o tempo de abertura, a declaração de escopo, a EAP. Com a EAP, eu tenho subsídios para controlar, criar e gerenciar o meu cronograma. Começo a executar o projeto através daquele acompanhamento de atividades, do cronograma, e começo a monitorar se aquilo está acontecendo. Uma vez que as entregas começam a acontecer, elas vão sendo realizadas. E quando a gente finaliza essas entregas, a gente faz o quê? A gente emite um termo de aceitação para cada entrega daquela durante o projeto. Está conforme. Então, assim, eu registro isso de alguma maneira. Não precisa ser um documento específico. Mas, assim, eu tenho que registrar de alguma forma as entregas parciais do meu projeto. Não é uma entrega final do projeto. Bom, então vamos lá. A verificação do escopo, diferente do controle da qualidade, difere do controle da qualidade, pois está interessada principalmente na aceitação das entregas, né? Enquanto o controle da qualidade trata principalmente dos atendimentos aos requisitos. Então, a qualidade já tem mais a ver com os requisitos do que com a entrega em si. Então, aqui a gente controla a entrega, né? O principal benefício do processo é trazer o quê? Objetividade ao processo de aceitação, ou seja, para saber se realmente está sendo efetivo. E aí, ainda dentro do escopo, eu tenho controlar o escopo, que é monitorar o andamento daquele projeto, o acompanhamento de como as coisas são feitas, as mudanças na linha de base. Lembra que eu falei da linha de base? Que é o planejamento inicial que eu defino, e aí eu vou acompanhando ele até o final do projeto para ver se o que eu planejei está sendo realizado, ou está a mais ou está a menos, seja no tempo, seja no custo. O principal benefício desse processo é permitir que a linha de base do escopo seja mantida ao longo do projeto, ou seja, acompanhada também, né? Legal. Então, assim, de escopo,
defini meus requisitos, fiz a declaração do escopo, né? Coletei meus requisitos, vamos usar terminologia, né? Coletei meus requisitos, defini o meu escopo, criei minha estrutura AP, né? Estrutura organizacional, estrutura do projeto, que é no formato de organograma. Validei e controlei aquele escopo até o final das entregas. Da área de escopo, é isso. Agora a gente entra na área de gerenciamento do tempo. O que seria ser plano de gerenciamento do tempo? Novamente, todo processo que começa com plano de gerenciamento, ele diz respeito a criar métricas e controles ou formas de entregar, formas de gerenciar aquela área, no caso, do tempo aqui. Então, estabelece políticas e procedimentos para documentar o planejamento, desenvolvimento, gerenciamento e execução do cronograma do projeto. Então, benefício, fornece orientação e direção, porque aquilo ali vai ser o meu plano, ali vai ter a minha linha de base do tempo, eu vou acompanhar o que eu vou fazer. Aí começa a grande questão, a lógica que faz toda a diferença. E aí entra na técnica. Aí que eu falo da técnica. Uma vez que eu tenho a minha IAP, eu chego no nível de pacote de trabalho, ali o número, a informação no nível mais baixo que eu trabalho, eu começo a destrinchar em atividades. E por que eu falo nível mais baixo? Porque senão fica igual aquela história da cerca mais cara que o boi. Se eu detalho demais o meu pacote de trabalho, eu quebro ele muito, em vários níveis, isso fica oneroso para a gestão. Vai demandar tempo para você fazer esse nível de controle tão micro. Então você tem que saber que, por recomendação, por boas práticas, a gente detalha até o terceiro ou quarto nível no máximo. Então, assim, eu tenho um pacote de trabalho, eu tenho um projeto, aí eu tenho o nível das entregas, aí eu tenho mais duas, no máximo três níveis abaixo das entregas. Eu desço até dois a três pacotes de trabalho, porque dentro desses pacotes de trabalho, a partir daí, eu vou pegar eles e vou destrinchar em atividades. Então, eu venho construindo essa estrutura para chegar aqui e falar assim, opa, nessa entrega, nesse pacote de trabalho aqui, ele é menorzinho do que aquela entrega. Então, eu consigo ver nele o que eu vou ter de atividade, de custo, de tempo que eu vou precisar executar, quais pessoas eu vou ter que ter nele naquela entrega. Então, eu começo a detalhar o quê? Identificar e documentar as ações específicas a serem produzidas no projeto. Ó, os pacotes de trabalho da EAP são decompostos em componentes menores, chamados de atividades. E o principal benefício é quebrar o trabalho em atividades que proporcionam uma base de estimativa de tempo e custo. Aqui um exemplo. Ó. Eu vou pegar a minha EAP, eu vou decompor ela em atividades do pacote 1.2. Ou, no caso ali é 1.1. Eu tenho que fazer atividade A, B, C, D. O que eu tenho que fazer para entregar aquela parte, esse pacote de trabalho dentro do meu projeto? E aí eu tenho um próximo processo, que é, uma vez que eu defini as atividades para cada pacote de trabalho, eu vou sequenciar. Porque as coisas são lógicas. Algumas coisas, elas têm predeceção. Uma coisa tem que ser feita antes de outra ser feita. Então, para que eu faço isso? Sequencio as atividades. Eu vou ter atenção nesse momento do projeto, da organização do cronograma, que é identificar e documentar as relações das atividades do projeto. O principal benefício é o quê? Definir a sequência lógica de trabalho. A sequência lógica de trabalho é o que vai trazer a linearidade do meu projeto. O que eu tenho que fazer aqui para depois fazer aqui, para depois fazer aqui? Então, eu vou criando formas de controlar esse projeto. Eu sequencio uma maneira lógica das dependências do projeto entre as atividades. Primeiro eu tenho que fazer isso, primeiro eu tenho que fazer o contrapiso, para depois fazer subir as paredes, primeiro eu tenho que fazer a fundação, para depois subir as paredes, para depois fazer o teto e depois pintar. Aí eu vou sequenciando essas atividades para que elas sigam essa ordem. Uma vez sequenciado, o que eu vou fazer? Ó, tem uma atividade, tem a ordem que ela tem que ser feita.
vou estimar o que eu vou precisar daquelas, de recursos naquelas atividades. Mão de obra, materiais, insumos, recurso financeiro, né? Para aquilo. Então, eu estimo os tipos e quantidade de material, pessoas, equipamentos, que vão ser utilizados naquela atividade. O processo que identifica o tipo, quantidade, características, os recursos necessários para completar as atividades. E permite estimativa, né, gerar estimativas mais precisas de custo e duração. Está fazendo sentido, pessoal? Está legal? Então, beleza. Aqui um exemplo. Estimar os recursos das atividades. Naquele projeto que eu falei lá no início também, como exemplo, o projeto de um seminário. Vou preparar um congresso, um seminário. Eu tenho uma entrega aqui, as minhas entregas. Olha as minhas atividades dentro de cada entrega. Então, assim, quando eu falo num projeto de seminário, a logística, eu tenho que pensar em quê? Infraestrutura, esse treinamento. Nós chegamos, infraestrutura, translado, hospedagem, materiais. Então, eu preparei com o Luiz, com a Camila, antes de nós chegarmos aqui, o que a gente ia precisar, quantas pessoas iam participar, se a gente ia utilizar material impresso ou não, se fazia sentido, se não, se é melhor distribuir eletronicamente, mais prático, mais acessível. Então, assim, tudo isso tem que ser pensado antes de... E aí a gente estima, no caso aqui, estimativa de recursos, eu estou colocando aqui como mão de obra para isso. Para esse seminário, a documentação eu teria que ter um técnico. O site, um técnico e um ajudante. A divulgação, a área de marketing, que eu aqui classificado como um técnico, como um ajudante daquele evento. Então, isso eu vou referenciando. Uma vez que eu defini os recursos, eu defino o quê? Durações. Eu não estou na área de tempo, está na hora de começar a falar de prazo. Então, aqui eu defino o quê? As estimativas e número de períodos de trabalho. Quanto tempo eu vou precisar para fazer aquilo? Usa informações sobre o escopo do trabalho da atividade, os tipos de recursos necessários, disponibilidades, né, estar disponíveis, o calendário daquelas pessoas, o calendário de recursos, o índice de produtividade. Eu começo a levar em consideração aqui informações históricas. Lembra que eu falei que os projetos são cada vez melhores a partir do momento que a gente vai executando? O Felipe ontem até reforçou essa fala em alguns casos. Quanto mais a gente entrega determinado tipo de projeto, mais a gente se torna especialista ou um nível de conhecimento um pouco maior naqueles projetos. Mas a gente está todo dia aprendendo com novos projetos, porque isso vai mudando. Então, assim, a duração das atividades, eu vou te falar que tem uma mágica, tem um número que você vai usar e vai saber certinho. Não tem. É planejamento. Eu faço uma simulação daquilo que eu vou fazer. Em alguns casos, é ótimo, é fácil fazer essas estimativas. Na engenharia, perfeito. Eu sei que um pedreiro, ele ergue 3 metros de parede a cada 2 horas. Ok? 3 metros de parede a cada 2 horas. Ele consegue erguer uma parede de 3 metros, de 2,5 metros de altura, 2,60 metros, a cada 2 horas. E aí, então, eu defino tantos metros de parede e faço a conta. Ótimo. Quando a gente trabalha com projetos de inovação, onde você muitas vezes não tem essa referência, você vai ter que construir, que é o caso muitas vezes no desenvolvimento de software, e aí, sem justificar, eu tenho métricas para estimar, né? Tantas linhas, pontos de função, uma série de outras questões que me fazem ter uma estimativa de quanto que vai ser o desenvolvimento daquela lógica para construir uma tela, para colocar uma funcionalidade, para criar uma integração com outro sistema. Só que isso é um pouco subjetivo, porque vai muito do profissional. Aquele do pedreiro, bem ou mal, o padrão é a cada 3 metros, 2 horas. Só que no desenvolvimento de software, por exemplo, vai muito da habilidade do histórico daquele profissional em atuar em projetos daquela natureza. Então, a gente tem que ter um pouco da percepção. Você estabelece uma métrica, tendo uma margem para a execução daquilo. Então, não é chutar para cima. Estão entendendo onde eu quero chegar? Então, assim, faz sentido a gente
ter uma referência. Faz sentido a gente olhar projetos historicamente, outros projetos que tiveram, e ver o que a gente pode aproveitar de informações daquele tipo. Por exemplo, para estimar. Ou utilizar uma opinião especializada. Eu falei, ó, a gente não precisa, o gerente do projeto não precisa ser um especialista em cada área que ele vai gerenciar. Especialista na área de implantação daquele projeto. Mas ele tem que ter pessoas que dê subsídio para um projeto de engenharia, da construção desse prédio aqui ao lado, saber algumas métricas para essa construção. Metro quadrado construído, cobertura, quanto tempo demora para cobrir uma área de X metros quadrados, e assim vai. Então, progressivamente elaborado, ou seja, ele é progressivamente elaborado, e o processo considera a qualidade e a disponibilidade dos dados da entrada. É um pouco o que eu falei aqui agora. Né? Estimar as durações das atividades. Então, ainda sobre estimar as durações, o principal benefício é o quê? Fornece a quantidade de tempo que cada atividade vai demorar para ser concluída, né? E que é importante para a contribuição do processo de desenvolvimento do cronograma. Definir as atividades, sequenciei as atividades, estimei os recursos, defini a duração. Agora eu vou fazer o quê? Construir o meu cronograma. Eu já tenho as quatro informações que eu preciso. Eu vou colocar aqui, ó, projeto. Lembra que eu falei das indentações? Ó, projeto, as entregas. Só um minutinho, pessoal. Aí facilita. As entregas, os pacotes de trabalho. Aqui, ó. Nível 1, projeto. Nível de entrega. Dentro dessa entrega, tem uma subdivisão, que são os módulos. Né? Módulo 1. Dentro do módulo 1, eu tenho um pacote de trabalho. Olha, 1, 2, 3. Lembra que eu falei? Entre 3 e 4. No máximo, eu desci três níveis aqui, ó, no pacote de trabalho, e aqui eu começo a dividir o quê? Em tarefas. Essas tarefas podem ter subtarefas, nada impede, mas eu tenho que tentar manter aqui essa quebra aqui, não mais do que isso, porque senão eu começo a ter muitos níveis aqui, porque eu posso quebrar ainda atividades em algum nível de tarefa, subtarefa. Menor. As tarefas e subtarefas, elas devem ser predecessora ou elas podem ser independentes? Vai ter a relação de predecessão, ela vai depender do nível de interação dessas atividades. Eu, essa tarefa aqui, para que a, vamos supor, né, para que a 4 ocorra, eu tenho que terminar a 3. Mas a análise que eu tenho que fazer é, eu preciso terminar todas as subtarefas da 3 para começar a 4? Então, quando eu faço essa análise, eu consigo otimizar o tempo, eu vou colocar um trabalho em paralelo. Se quem vai executar essas três atividades aqui são profissionais diferentes desse, eu posso criar uma entrega, um prazo para esses dois e um prazo para esse. Mas aí ela falando em seguir funcionando paralelo. É uma das técnicas que a gente fala que é o paralelismo, é uma técnica de compressão dos cronogramas. Porque eu poderia chegar aqui simplesmente sentar, tudo depende de tudo. Eu tenho que fazer essa, fazer essa, fazer essa, fazer essa, fazer essa. Só que isso esticar o meu cronograma. Engessa. É. Além de engessar, eu ia ter um prazo que é inviável. Assim, se torna inviável. Vamos supor que o Felipe fala assim, ah, para implantar o RP eu vou precisar de 3 anos. 3 anos? Sim, é um tempo que vai ser suficiente para começar. Olha eu tocando na vespeira. A última implementação foi isso, né? Deu quase isso, né? Então, aí o que acontece? Mas não era o planejamento, não. Deu quase 3 anos, mas não era esse planejamento, não, lá. Fica tranquilo, porque eu tenho projetos que, tipo assim, estava previsto. Eu, projetos não, conheço projetos que estavam previstos para ser realizado num tempo também, foi realizado 4 vezes mais. E por vários fatores, em órgãos públicos, em critérios de
mudanças, enfim. Mas está entendido aqui, pessoal? Tá legal? As tarefas também podem ser de recursos diferentes, né? Os recursos andam em... Isso. Se for o mesmo recurso para outras tarefas, tem que ter, vai ter que ser principal. Só que aí, essa que é a análise. Terminar um... Exato, mas é essa...
acompanhamento. Eu posso ter uma atividade lá de reunião de acompanhamento. O que represente isso? Que é onde o gerente do projeto vai alocar o tempo dele. Vai, ó, quanto tempo eu gastei aqui em reuniões? Eu já começo o projeto sabendo quanto tempo de reunião eu vou ter. Porque se eu sei que as reuniões são de meia hora, e eu vou ter todos os dias uma reunião de meia hora, por exemplo, até o final do projeto eu tenho X reuniões de meia hora. Eu dividi por dois e tantas horas no projeto, para reuniões, que envolve essa comunicação, envolve follow-up, envolve verificar atividades. Oi? Acho que nas empresas no geral, né? Também inclui a comunicação. Essa questão do tempo. Todo mundo sem tempo, todo mundo precisando, todo mundo quer entregar os hospitais com 10 dias o tempo inteiro. Uhum. Mesmo, às vezes, eu sabendo que o processo não dura 10 dias. A gente fica sempre com aquela sensação. Eu vou colocar 10 dias, uhum, porque eu preciso para 10 dias, mas eu posso esperar 15. E aí, na maioria das vezes, chega os 10, não acontece, e chega os 15, também não acontece. É, porque eu coloquei uma pressão na pessoa para fazer com um tempo muito rápido, uhum, e aí, às vezes, aconteceu isso. Eu não expliquei direito, ou a pessoa não entendeu o que eu expliquei, e aí não acontece com 10, não acontece com 15. De novo, o feeling, né? De eu olhar, isso vem nos níveis, né? Tipo, alguém lá em cima que é rápido, e aí eu pego rápido, é, eu pego rápido, a gente vai criando essas confusões nos setores, nas informações. Ô, Denise, deixa eu até complementar um negócio. A gente faz o cronograma pela nossa expectativa, entendendo que vai entregar mesmo com 15. Então, você pensou 10 para entregar com 15. Uhum. Isso gera uma cultura na companhia de atraso que a gente tem que abolir. Sim. Né? Porque as pessoas vão ficando acostumadas. Aí, entregar com 10 não deu certo? Ah, eu sei que tem... Todo mundo tem aí o 15 não entrega isso, porque isso o pessoal já está com aquela cultura de atraso. É. Enraizada na companhia, não entrega mesmo, cara, as coisas não entregam. Mesmo sabendo que é um prazo curto para o outro entregar, eu coloco, sabendo que ele não vai entregar ou que não vai entregar com qualidade, e aí não entrega ou não entrega com qualidade, vai fazer de novo. Às vezes vai começar do zero, porque não tinha entendido, deixou para fazer no botão vermelho, né? E aí fez. E outra coisa, quando é um hospital de 10 dias, São vários hospitais de 10 dias. Então, assim, você sabe que um já vai ser desafio. Você está com 3, 4 hospitais de 10 dias. Aí, cara. É. O que eu sinto assim, que eu vejo? Para todos. Isso é um desafio. A gente não dá para também ficar jogando com essa situação. A gente tem que trabalhar com a realidade. Então, assim, se eu preciso de 10 dias, assim, se eu preciso de 15 dias para fazer a atividade, eu sei que 15 dias é um prazo, vamos dizer assim, suficiente. Eu trabalho com essa, vamos dizer assim, com essa abordagem. Eu tenho 15 dias, eu dou 15 dias para a pessoa fazer, mas quando chega no décimo dia, não precisa chegar no décimo dia. Na verdade, isso tem que ser feito meio que... Esse é o papel do gerente do projeto. Ver como é que está o avanço de cada coisa. É olhar, esse é o gestor mesmo, é olhar para o que está acontecendo e tomar atitudes antecipadas. Você chegou no dia 10... O que era para ser entregue no dia 15, tá 10%, aí quase que praticamente já o boi foi para a vaca foi para o brejo. Eu acho que principalmente também é você alinhar com quem tem que entregar esse prazo, não impor você como gerente de projeto, uhum, o prazo. Entender o prazo que você precisa, a necessidade, né, da pessoa. Isso, também. Perfeito, então, Aline. Querendo ou não, perfeito. É o trabalho em equipe. E ele tem essa consciência que você precisa desse prazo, mas ele, de repente, uma demanda, um exemplo, vou pegar tudo isso, folha. Ele não tem como te entregar antes de tal dia. Então, se você depende se entregar de antes, coisa, não vai dar certo, né? É, porque ele tem que fechar, se depende disso. Então, você vai ganhar com isso. Ah, eu consigo te entregar dia 10. Então, você já vai saber que o próximo passo, quando é uma predecessora e tal, isso, você vai ter que fazer depois daquela data. Por isso que é extremamente importante planejar. E isso faz parte do planejamento, né? Quando a gente olha para o cronograma, estou fazendo o cronograma, eu olho, coloquei essa atividade, ela é extremamente importante, coloquei ali o recurso que é responsável por aquela atividade e vou definir o prazo, opa, quais são as outras demandas que esse recurso que está fazendo no momento e que vão impactar para ele entregar ou não essa atividade no prazo, que é o que vai fazer a gente definir aquela quantidade falha, de dias, né, ali. Quando você pergunta para o camarada assim, quanto tempo você demora para fazer essa atividade?
O cara acha que vai ficar exclusivo fazendo essa atividade. A gente sabe que a atividade não é essa. Não é assim. Então, às vezes... te entrega amanhã. É. Mas aí tem ah, isso aqui 8 horas eu faço. Mas você tem outras várias coisas para fazer. Que essas 8 horas vão virar uma semana. Se a gente olhar aqui, ó, quando eu falo aqui, ó, falava das durações, falava assim, ó, sobre o escopo do trabalho da atividade, os tipos de recursos. Se é um recurso sênior, se é um recurso júnior, se ele é pleno, termos de nível de conhecimento, disponibilidade e o calendário. Às vezes o cara está só alocado, part-time. Ele tem a operação dele no dia a dia para tocar. Normalmente os projetos acabam sendo simples. Ele tem o dia a dia dele para tocar e ele recebe mais um projeto. Só que assim, aí pega uma parte do dia daquela pessoa para executar a atividade. Então tem que se considerar qual o tempo que ele vai estar atuando. Não adianta dar uma atividade para ele que é feita em 3 dias e dar 3 dias no cronograma. Eu tenho que dar de acordo, eu tenho que colocar 6 dias, porque ele só vai ter meio período para atuar. O outro meio período ele vai estar atuando no dia a dia dele. E isso é uma questão assim, extremamente fina da gente tratar, porque isso é difícil as pessoas, às vezes, terem essa visão de separar gestão do tempo. Todo mundo, o tempo é escasso. O meu tempo só tem 24 horas, da Camila só tem 24 horas. Então, assim, como que eu administro isso é de cada um. Então, a gente acha formas, né, para fazer as coisas. Eu tenho as minhas, o Luiz tem a dele. Então, assim, as formas de fazer a gestão desse tempo é que vai fazer a grande diferença na sua atuação também. Acho que a sua, que eu quero dizer, de todos nós, né, é como a gente administra esse tempo. Eu não posso deixar de falar isso. Eu tenho que ser todo dia um pouco melhor. Isso aí faz toda a diferença na minha vida. E uma coisa que eu, a vida inteira, não a vida inteira, mas assim, muitos e muitos anos para cá eu tenho enfrentado, é melhorar meu processo de comunicação. Ser mais conciso, ser mais objetivo, ter mais, né, foco naquilo que eu que é mais importante. E aí uma das coisas que eu trouxe para a minha vida foi, antes de começar o meu dia de trabalho, não só de trabalho, né, mas no começo do meu dia, eu aproveito principalmente as primeiras horas do dia para fazer aquilo que é mais importante para mim. Tem coisas que você vai ter que listar, tudo que você vai fazer, que não pode passar desse dia. Então, pega essas 3 ou 4 primeiras coisas assim, e põe no primeiro horário do dia. Então, isso faz toda a diferença. Sim, eu tô falando, isso aí é comum, né? Mas assim, eu tô falando que eu trago isso dentro da minha vida. O que é essencial, antes de chegar aqui, eu fiz algumas coisas que hoje não poderia deixar de fazer. Não tinha como deixar de fazer. Então, eu acordei 5h30, eu vim dar uma corrida, corri aqui, corri menos, e voltei para casa, moro aqui nessa rua do lado. 3 quadras aqui. E aí, o que eu fiz? Quando eu vim para cá, eu falei, com a cabeça tranquila, porque aquilo que eu precisava fazer, de atividades, eu já fiz, e não é atividade correr aqui. Correr aqui é uma coisa minha, mas assim, eu voltei e fiz aquilo que eu tinha que fazer, né, designei as ações das equipes que iam trabalhar agora de manhã, porque se eu não fizesse isso, a gente ia ficar parado. Então, assim, eu tô falando isso da minha vida, que eu trago para mim. Cada um tem a sua forma de administrar essas coisas. Então, o tempo é esse, para todo mundo. E aí, o que a gente fecha aqui como ideia é o cronograma também, definindo as atividades, né, estimativa das atividades, aí eu tenho que desenvolver o cronograma. Aí está praticamente pronto. Se eu tenho atividade, eu tenho estimativa, eu tenho as durações, eu tenho os recursos que eu vou precisar. Agora é só estruturar isso dentro do cronograma. Aqui, ó, processo de análise e sequência das atividades, suas durações, é aquilo que eu falei. Eu já tenho a relação de predecessão, eu já tenho as estimativas, eu já tenho as restrições. Eu gero o meu cronograma, tá? Aqui, o desenvolvimento do cronograma continua durante o projeto. Ó, uma coisa legal, Rui, ó. O desenvolvimento do cronograma, ele continua durante todo o projeto. Conforme o trabalho se desenvolve, o plano de iniciamento do projeto se modifica. Os eventos de riscos esperados ocorrem ou desaparecem à medida que novos riscos são identificados. Então, assim, é uma coisa que é viva. Eu não defino lá e vou... Está definido. Não, eu vou...
acompanhando aquele cronograma dia a dia e fazendo as alterações. Lógico, eu posso mudar toda hora. Eu tenho a minha linha de base. Aquilo que eu defini como planejamento para executar até o final do projeto. E aí, eu tenho que ter sempre a referência. Previsto versus realizado. O que eu previ, eu estou... Está acontecendo? É essa questão dos tempos, dos custos que a gente vem falando. Processo que define as datas planejadas para completar as atividades do projeto. Então, modelo de cronograma, novamente, não vou entrar em detalhes, porque vai ser passado para vocês como preencher, o que vai compor, né, esse cronograma do projeto. Indifere a forma como ele é criado, se é projeto, se é uma planilha. Grande questão é, a diferença vai fazer no acompanhamento e no nível de detalhes necessários que a gente precisa para fazer a gestão daquele projeto. Legal? Já deu. Só complementando, como você falou aí, a gente tem as atividades predecessoras, que são dependentes. Então, se a gente não faz o planejamento e uma dessas atividades atrasa, vai atrasar todo o restante do cronograma. Então, por isso que a gente pega-se muito na hora de fazer falar em projeto, planejamento desse projeto. Porque não adianta a gente colocar qualquer data ali se a gente não fazer essa análise de uma forma bem adequada. Porque eu posso impactar lá no final do projeto. E, às vezes, aquela data final ela não pode ser ultrapassada. Tem certas situações que eu não posso postergar um dia, dois dias. Eu tenho que entregar naquele marco. E aí a gente tem o que a gente chama de atividades críticas, que se atrasar, atrasa o resto todo. Então, é extremamente importante a gente acompanhar isso no projeto. Fazendo uma analogia. A gente está vivendo isso agora, tá? No Alvará. Gente, eu falo agora disso da Bahia. Eu ia trazer a história da Bahia. Todas as reuniões de reporte da Bahia que nós fizemos, foi uma... Começou lá com o TI, que foi lá desenvolver isso, veio numa cadeia assim que foi fluindo e deu tudo certo. Mas uma dependia da outra, não é? Mas e a gente está pronto para inaugurar daqui a um mês. Mas aí dependia da outra. Que a Camila bem colocou, diz respeito a um conceito que chama método do caminho crítico. O que é o método do caminho crítico? Ele traz para mim a relação da duração das atividades. O que acontece? Se eu pegar todas as atividades que têm uma relação de dependência uma da outra, eu preciso que essa termine para essa começar, ela vai me dar um caminho que a gente chama de caminho crítico. Porque se aquela atividade que está nesse caminho atrasar, ela atrasa o final do projeto. Então, vejam só. O método do caminho crítico, ele é isso aqui, ó. Ele identifica a sequência de atividades na qual, caso uma delas atrase, todo o projeto estará atrasado. Todo o projeto, eu quero dizer o seguinte, a data final vai ser postergada. Né? Porque aquela atividade, ela está no caminho crítico. Então, ou seja, em outras palavras, a sequência das atividades que não tem folga. Ou seja, qualquer atraso naquela atividade, entre uma atividade e a outra, naquela sequência, vai gerar um atraso na data final. Se eu atraso um dia a mais no go live, na data de entrega do projeto. Então, tem algumas ferramentas que trazem essa identificação, que ela marca aqui no gráfico gigante, qual é a atividade crítica daquele projeto. Então, ele marca aqui, ó, que a atividade, aqui está em inglês, né? Mas assim, requerimentos técnicos é uma atividade que é crítica. Já, aqui todas na sequência aqui são críticas. Mas, por exemplo, essa em azul aqui, ó, aquisição de equipamentos, ela não está como uma tarefa crítica. Porque se ela atrasar, até aqui, por exemplo, não sei, estou chutando, ela não vai impactar na data final do meu projeto. Então, essa é uma análise que muitas vezes a gente tem que fazer e a gente tem que estar atento ao caminhamento, esse caminho que é o caminho crítico do projeto. Por isso que a gente fala, né? É uma atividade de caminho crítico. Ou seja, é a que está entre as atividades que, se tiver qualquer atraso, a data final. E só o spoiler, no nosso cronograma tem a identificação das atividades críticas, tá? Legal. Vocês preenchem, vai sinalizar qual é a atividade crítica daquele projeto. Legal. Azul.
Isso. Então, vamos lá. É, defini o meu cronograma, aprovei, salvei a minha linha de base. Toca o projeto, né? Inicia o controle daquele projeto. E aí a gente tem um processo que fala sobre isso, que é controlar o cronograma. Processo que monitora o estado das atividades, acompanhamento das atividades, para atualizar os progressos do projeto e gerenciar as mudanças na linha de base do programa. Se houver necessidade de mudanças, a gente tem que gerenciar essas mudanças. O principal benefício desse processo é fornecer meios para reconhecer os desvios no plano e tornar as ações corretivas e preventivas, tomar as ações corretivas e preventivas para minimizar o risco. Legal? Então, assim, até aqui, até a atividade de desenvolver o programa do projeto, do planejamento, controlar o cronograma do projeto já é monitoramento e controle. Que é o... Por que eu difiro? Por que eu separo isso? Eu gosto de falar dessa separação. Porque as atividades de planejamento, a gente vai acontecer logo no início do projeto. O monitoramento e controle, de acordo com aquele gráfico que a gente viu, ele acontece desde o início do planejamento, mas ele vai até o final do projeto. Você vai acompanhar aquele cronograma até o final do projeto, até ele ser cumprido. Então, a gente entra falando do gerenciamento dos custos. Né? É... A área extremamente importante, mas tal qual, tão importante quanto as outras. A gente gerenciar o tempo, a gente gerenciar os custos, gerenciar a qualidade. Então, no gerenciamento dos custos, falando só sobre o gerenciamento dos custos, né? Então, assim, é, inclui os processos envolvidos em estimativas, orçamento, controle dos custos e o modo que o projeto, de modo que o projeto possa ser concluído dentro do orçamento aprovado. Legal? É aí, tranquilo. Então, planejar o gerenciamento dos custos é mais ou menos isso. A gente definir as políticas, os procedimentos e documentar tudo que vai ser feito dentro daquele... Aquela entrega. Benefício é o quê? Orientar e controlar, né? A direção de como esses custos vão ser desembolsados. É, esses recursos, né? Eles vão ser desembolsados. Estimativas de custo. Da mesma forma que eu faço as estimativas para as atividades, estimo as atividades, eu vou estimar os custos. Né? Então, aqui, ó, eu faço... Análise dos custos monetários, dos recursos monetários que as atividades que os projetos vão ter. E eu faço um refinamento no andamento do projeto. Vou acompanhando para ver se aquilo é efetivo. Por que, que eu falo um acompanhamento no andamento do projeto? Porque tem coisas que vão ser orçadas em dólar, por exemplo. E aí, ao longo da execução do projeto, aquele orçamento ele pode sofrer alterações. Tanto para mais quanto para menos. Se o dólar, como foi feito no início do planejamento, estava num valor e ele caiu, e os equipamentos que vão ser comprados são em dólar, ele vai ter um superávit aí. Ele vai custar menos, né? Vamos chamar assim. Não vou entrar no mérito de superávit. Ele só vai ter um empenho menor de recursos. Né? Então, a gente tem que avaliar isso para emitir. Se é para mais, se vai custar mais, a gente tem que dar a conhecer ao expulso do projeto e as partes interessadas, que precisam saber. Se é para menos, eu também tenho que medir isso, para saber o resultado do projeto. O principal benefício desse processo é determinar os custos necessários para completar o trabalho do projeto. E aí eu tenho, né, uma orientação, né, muito otimista e muito pessimista. Né? Muito otimista, problemas para entregar o projeto dentro do estimado. Aí eu subdimensiono, né? Subestimo os meus custos do projeto. Ou eu faço uma projeção, para eu não ter problema, eu vou colocar lá em cima, que aí eu gasto menos e está dentro do custo. Aí se torna inviável. Aí não é exequível naquela fase de avaliação dos projetos. Legal. Então, para a gente seguir aqui, ó, determinar o orçamento, eu estimo, eu determino o orçamento. O que é determinar o orçamento? Agregação de custos. Como é que eu faço essa agregação de custos? Pergunta que vale o almoço de hoje.
Repete aí. Ó, ó, interessou, ó. Brincadeira, brincadeira. Estava frio, né? Vai direto. Como é que eu faço a agregação dos custos? Utilizando a DIAB. Não é? Eu já não tenho lá o nível de pacote, nível de entregas, pacotes. Então, eu estimo e vejo quanto que cada entrega vai custar. E aí eu tenho o valor todo. Eu tenho o valor todo. Então, agregação de custos para estabelecer uma quê? Linha de base dos custos. Lembra das três linhas de base? Linha de base do escopo, do tempo, do projeto. Por que linha de base? Porque é a referência que eu tenho de planejamento dos custos, do tempo, do escopo, do projeto. O principal benefício desse processo é o quê? Ter essa linha de base e monitorar o desempenho do projeto. Acompanhar o previsto versus realizado. Aqui cabe bem uma curva S, né? E aí a gente tem lá um dos templates, a curva S, desempenho de custos, né? Os valores acumulados na linha do tempo. E aí o previsto versus realizado. Legal? Definir os custos, passo do planejamento para, né, aquela nossa visão. Tudo acontece ao mesmo tempo. O monitoramento começa junto com o planejamento lá. Mas visão agora de monitoramento. Monitorar os custos dos projetos. Né? Saber o andamento, acompanhar. O principal benefício é o quê? Reconhecer a variação do plano. Planejei isso. Está acontecendo? Então, eu monitoro esses custos. E aí, o modelo das planilhas, que já tem várias fórmulas, já tem uma série de características, se é OPEX, se é CAPEX, o investimento naquele projeto. E aí, então, vai ter esse repasse junto com vocês de como preencher esses artefatos. Legal? Como é que nós estamos de tempo? Quer parar agora? 9h48. Vocês que sabem. A gente pode seguir até as 10. Vamos fazer um intervalo. Você acha que faz em 10 minutos aí? Faz. Faz. Na qualidade a gente vai fazer rapidinho. Vamos fazer trabalhar a qualidade e aí depois a gente faz uma pausa. Legal. Qualidade. O que é qualidade para vocês? Qualidade é uma coisa. Qualidade. O que é qualidade? Não vale, Camila? Eu não. Não vale, Camila? Acho que falando de projeto é... Entregar com excelência. É você entregar tudo conforme o planejado que estava no projeto. Prazo, você conseguir entregar no prazo, com o seu orçamento, com os recursos que foram planejados aí dentro do tempo, é você entregar um projeto com qualidade. Tá. Ah, tá. Mas aí tem que pensar se você planejou com qualidade. Não, vamos lá. Qual que tem mais qualidade? Uma BMW ou um Tchenko-Tchenko? Os dois. Boa, quem falou os dois? Ah, e aí? Por que, Wallace? Depende do público. Depende do público, depende do qual objetivo. Depende do público, depende do qual objetivo. Esperado do cliente, né? Do cliente. Depende do que foi definido como qualidade para aquele projeto. Né? Tem um pouco disso, não é? Vincula aqueles requisitos, né, que a gente colocou lá nisso. Vincula aos requisitos a qualidade. Porque na qualidade, nos requisitos, eu defino qual o padrão que eu quero atender. Né? Quais as funcionalidades aquele carro tem que ter? Quais os recursos, quais os adereços que eu preciso do projeto, do produto, que fazem daquele produto viável para mim? Até uma falha em um determinado produto pode ser uma estimativa do escopo daquele projeto. Para mim, tanto tempo eu trocar de smartphone, por exemplo. Até uma falha? Uma falha num produto, por exemplo. Eu quero que esse produto ele não seja vitalício. Eu quero que ele troque o hardware. Com uma certa... ser programada? Isso, nesse sentido. Os próprios carros, né? Se você não vai... deve existir isso. Você entra para poder ler sobre os carros. Quem tem um monte de gente, várias, né? Seja o carro barato, mas caro, que gostam, satisfeitos, tem pessoas que odiaram aquele produto. Sim. Aí você vai para o outro carro, tem pessoas que amaram, acham tudo perfeito, e tem as pessoas que
elas estão grau de pessoas que odeiam mais gente, odeiam mais menos gente, odeiam, mas para algumas pessoas aquilo tem muita qualidade e para outras não tem. Depende do que a pessoa esperava encontrar aquele produto, né? Exato. E aí, assim, NPS, né? NPS tá aí. Ontem à noite, é até engraçado, vou falar rapidinho, mas ontem à noite eu tava, cheguei em casa, aí minha esposa falou assim, ó, essa semana não passa, compra televisão. Nós chegamos de viagem, e assim, tem mais de um ano, fez um ano em março, e eu não tenho televisão em casa. Vocês acreditam nisso? Acreditamos. Hoje meus filhos, todos acessam via dispositivo, via smartphone. Cada um tem um de 3 anos, né? Um de 7. Lógico, a gente controla. Tem o Family, do Google lá, que eu controlo os acessos e tudo mais. Mas, assim, só acesso a um dispositivo. A gente não tem uma televisão em casa. Você acredita? Aí eu fui olhar para uma televisão. Aí eu fui, entrei no NPS. Eu comecei a observar a avaliação de cada produto, né? E, assim, um produto de muita proximidade, uma variação enorme. Então, assim, qualidade é isso. Às vezes o produto é bom, mas não é aderente àquele público ou àquele projeto que está sendo, empenhado os recursos. Bom, então, fazendo um gancho aqui, gerenciamento da qualidade, o que ele faz? Ele organiza, ele é os processos e atividades da organização executora que determinam as políticas de qualidade, os objetivos e responsabilidades, de modo que o projeto satisfaça as necessidades para as quais foi empreendido aquele projeto. Então, assim, eu tenho que definir qual nível, padrão de qualidade que eu quero para aquele projeto. Né? E isso está muito aderente ao quê? Adequação ao uso, o produto ou serviço ser produzido, produto e serviço produzido tem que satisfazer as necessidades reais. Então, adequação ao uso é uma... Se determinado projeto ele não satisfaz aquele público que vai estar recebendo o produto ou serviço, ele não é entregue com sucesso. Ele não vai ter sucesso. A avaliação dele não vai ser boa. E aí só ficou na hora invertida aqui, a conformidade com os requisitos, que é o projeto tem que produzir o que ele disse que vai produzir. Então, a gente tem que avaliar quais os requisitos de qualidade que eu defini para, por exemplo, o fornecimento de alguns materiais ou serviços mesmo de fornecedores dentro daquele projeto. Está me atendendo? A empresa XPTO está prestando um serviço para mim e ele falou que vai trabalho de gestão de projetos dele, gerenciamento do projeto, vai ter status e corte semanal, vai ter o acompanhamento do cronograma do projeto, vai ter, só que durante a execução do projeto, o status é quinzenal, acaba sendo quinzenal, o cronograma é esquecido, não é atualizado continuamente. Então, ele não está prestando serviço de qualidade. Então, o propósito daquele contrato que é prover um serviço de gestão, ele está sendo não está sendo satisfatório. Então, é essa avaliação, como exemplo, né, vou citar aqui. Então, o gerenciamento da qualidade, gerenciar a qualidade abrange os seguintes itens, né? Satisfação do cliente, prevenção ao invés de inspeção, antecipar as questões, problemas, prevenção ao invés de inspeção, melhoria contínua, responsabilidade do gerenciamento, custo da qualidade. Quanto eu vou querer controlar aqui? E aí, planejar o gerenciamento da qualidade diz respeito ao quê? O processo de identificar os requisitos da qualidade, padrões do projeto e os seus produtos, né? O principal benefício é o quê? Fornecer uma orientação, uma direção da qualidade. Ou seja, o que eu vou ter que gerenciar e avaliar com qualidade. Deve ser criado pelo gerente de projetos e pela equipe, utilizando
a linha de base do projeto, ou seja, escopo, tempo e custo. Então, definir, planejar o gerenciamento da qualidade, realizar a garantia da qualidade, tem a ver requisitos de qualidade e os resultados, né? Auditoria, né? Aí a palavra aqui, ó, garantia da qualidade, tem muito a ver com auditoria. Eu vou auditar os requisitos da qualidade, os resultados das medições de controle, né? Para que eu possa estar aderente ao aquilo que o projeto se propõe a fazer. O benefício é o quê? Facilitar. Né? O processo é facilitar a melhoria da qualidade do processo. E o que que fazendo um gancho da auditoria da qualidade? Só uma visão. É, a auditoria da qualidade é o processo que estrutura e dependente, é estruturar, é o processo. A auditoria da qualidade é um processo estruturado e independente para determinar se as atividades do projeto estão em conformidade com as políticas da organização e os processos e procedimentos da organização. Novamente, dentro da parte de controle da qualidade, né, aí, acompanhamento, realizar o controle da qualidade no monitoramento de controle. Monitora os resultados da execução das atividades para avaliar o desempenho, né, avaliar o desempenho e recomendar mudanças necessárias. No monitoramento e controle, pessoal, nos processos que estão ligados ao monitoramento e controle, eu sempre tenho que ter a visão do acompanhar e ver as necessidades de mudança. Sempre tendo a visão de que aquela mudança é essencial para o projeto ou ela é simplesmente sugerida. É, então, é isso que o gerente do projeto tem que avaliar. E aí, como principais benefícios do controle da qualidade, a gente tem o quê? Identificar a causa de falhas, validação das entregas do projeto, né? Se está, de fato, atendendo aos requisitos especificados e, principalmente, se as partes interessadas estão sendo satisfeitas, assim, está sendo satisfatório para as partes interessadas, né? Para a aceitação final. E aí, alguns exemplos de indicadores, né, do acompanhamento dos projetos, índice de mudança do escopo, índice de desvio das entregas, ou até mesmo índice de desempenho dos prazos ou dos custos. E aí, alguns gráficos que representam, por exemplo, a variação desses indicadores, a análise desses indicadores, né? A gente avalia a variação deles. Alguns desvio da entrega, progresso físico, aderência ao projeto, progresso físico. E aí, só para fechar, modelo de um cockpit de acompanhamento, né, uma parte assim, bem visual, e um exemplo aqui de um dashboard de um dos projetos que eu tenho conduzido recente agora. Né? Inclusive, só para a gente ver aqui, ó, é um projeto de implantação, que foi um plano de projeto, é um dashboard de projeto, foi atualizado aqui no dia, a última vez, atualizado no dia 3 do 5, foi quando eu inseri essa imagem. Aí ele faz uma visão do que eu tenho aqui, por exemplo, como... Só para a gente ter como exemplo, ó. Os gráficos de horas consumidas no projeto. O projeto tem 4.500 horas. Já consumiu 1.600 horas. Qual é a produtividade da equipe? 97,4. Aqui estão alguns resultados. Desculpa, sem problema. Qual é a produtividade da equipe? Eu consigo medir a produtividade da equipe em cima das atividades trabalhadas e o tempo gasto para essa atividade. Então, ali eu tenho 97% de produtividade, ou seja, está um pouquinho abaixo do esperado. 100%, né? E aí, pô, você está cobrando 100%? Não. É que a atividade foi prevista para fazer em 4 horas. Se a pessoa gastou 6 horas, ela está gastando um pouco a mais. Ou seja, a produtividade dela está sendo um pouco menor naquela atividade. E aí, isso aqui considera todas as atividades até o momento, né? Todas as atividades executadas até o momento do projeto. Então, eu vou analisando que uma atividade pode gastar mais, outra pode gastar menos. E aí, assim, o equilíbrio vai sendo criado. E aqui um histograma de atividades versus estimativas. O que foi previsto, o que foi realizado. Certo? Ó, aqui eu tô... Isso aqui foi em tempo de proposta.
né? Isso aqui foi o previsto. Esse foi o planejado e esse foi o executado. Estava previsto, sei lá, 250 horas, foi planejado executar 230 e ele gastou 210 horas. Então, eu gastei menos horas do que estava previsto naquele período do projeto. Então, é só uma análise que a gente faz em cima de... Esse software faz automatizado as coisas? Isso, temos que agora do software. Para o dashboard, né? É. Isso aqui é um dashboard criado dentro do próprio... Aqui não está aparecendo aqui. Aqui, para mim, aparece. Aqui está cortando. Scrum, o quê? Ah, não está saindo. Aqui está aparecendo só a palavra Scrum, né? Mas, olha lá, ó. A nuvenzinha. É, isso aqui é um próprio dashboard criar, assim, próprio dashboard não. Eu criei esse dashboard dentro da plataforma Salesforce. Então, que é uma... O CRM ele tem as informações e a gente customizou o CRM para gerenciar as informações de projeto. Então, Scrum é a metodologia. E aí a gente gerencia dentro da plataforma as informações do projeto. Não sei se ficou claro, mas assim, é como se eu criasse um dashboard com o banco de dados que eu tenho dentro do projeto. Então, aí você usa o Salesforce para gerenciar o projeto. É, você implanto o Salesforce e utilizo dessa mesma plataforma, foi criado esse ambiente de gestão para o acompanhamento dos projetos. Então, ele é uma plataforma bem flexível, que ele permite desde controlar vendas, fluxo de processo de vendas, parte de marketing, a criar um ambiente de gestão de projetos dentro dele. Então, o meu status report com o cliente é isso aqui. Eu abro isso aqui e falo assim, olha, em termos de horas, a gente está com 1.600, a equipe está com essa produtividade, aí eu clico ali e mostro para ele onde que foi a atividade que gastou mais horas, mas no total eu mostro que o histograma do projeto está gastando menos horas do que foi estimado, o projeto tem 4.500, a gente tem gasto de XD agora, e aí faço as medições em cima do realizado. Durante a própria implantação do sistema, você consegue monitorar? Não, isso aqui é um ambiente... Ah, externo. Não, isso aqui é um ambiente da empresa. A implantação é o fruto desse trabalho. Sim. Ou seja, isso aqui é só a forma como eu mostro como é que está o andamento do projeto. Tá? Mas isso pode ser criado em outros ambientes. Né? Assim, é questão de... É questão de maturidade. A gente vai incorporando as necessidades à medida que a gente vai vendo as possibilidades. Vamos para mim. Mas no caso do meu cronograma, você deve utilizar dentro dele? Cronograma? É. Nesses projetos de implantação de software, eu não trabalho com cronograma. Eu até faço o cronograma e disponibilizo para o cliente, mas eu controlo as atividades pelas sprints. Então, o acompanhamento eu faço através daquele... Desse ambiente, dos seus esforços. Eu até faço os cronogramas, porque tem cliente, eu trabalho muito com cliente da área de engenharia. Por exemplo, o projeto do ano passado foi de engenharia, o projeto na Guidoni foi de engenharia mais rochas, mas a cultura da empresa era do modelo preditivo. Agora estou fazendo com a Cury, que é uma construtora de São Paulo também, só que, assim, praticamente não está sendo acompanhado com esse formato. Apesar deles gostarem de ver e usar isso. Aí eu só faço o cronograma em macro entregas. Eu não desço ao nível de atividades. As atividades eu controlo ali. Entendeu? Mas é assim, é igual eu falei, é um processo que a gente vai criando essa cultura. Até passamos um pouquinho das 10, mas vamos lá. A gente dá sequência com o gerenciamento dos recursos na volta do intervalo. E eu acho também... Pessoal, você que está acompanhando a gente aí do YouTube, a gente vai fazer um intervalo de 15 minutinhos. Eu não vou pausar o vídeo, porque não tem como pausar e retornar. Então, ele vai ficar, vou deixar no mudo, e daqui 15 minutinhos a gente retorna. É fácil da gente gravar, depois a gente faz esse corte do intervalo para a gravação estar disponível no YouTube. Então, daqui breve, 10 minutos ou 15, a gente retorna, ok? Desculpa, de falar. Não, eu ia falar que os projetos, eles...
Oi pessoal, tudo bem? Você que está nos assistindo aí pela live, daqui a pouco a gente já vai retornar no segundo momento do curso, tá? E fica à vontade para interagir, fazer suas perguntas, e a gente passa para o Cardel e faz as contribuições, tá bom? Acho que vai ficar o vídeo aqui, ó. Todo mundo vê. Ah, a Júlia falou no vídeo. Oi, tá, gente. Oi, Júlia. Oi, eu comi e já não dá de entender. Você sabe que vai ser Nós estamos conhecendo o Cacau aí, que é um livro do Tio. Tem isso aqui, do Tio. Coisa linda. Para tudo. Os rapazes, não sei nem quem são esses meninos. Esses meninos, é. Quem são esses meninos? Eu não sei o que é. Eles são só. Hoje é fora, hoje eu tenho 22, quase não. Mas de qualquer forma aparece para mim no lembrete do outro. Aparece assim, ó. No lembrete da gente. Mas ele não fica na minha, né? Aí quando eu tenho problema com a agenda pessoal, eu não posso ver o meu dia todo. Tu já é meio confundido. É, porque eu sou. Ai, que lindo. É. Vai lixar, acho que ela estava gorda. Pessoal, aproveitar aqui o minutinho, um minuto aqui, só para dizer que a gente vai almoçar hoje no centro de curso do Felipe Amaral, brincadeira. Claro que é brincadeira. Claro, você falou Felipe, eu achei que você ia sair de tá bom? É, eu achei. Pode registrar. Hoje quem vai fazer as honras da casa é a Aline, vai levar a gente para almoçar no bacana. Já deu. Ai, gente, ó. Bom, então, pessoal, retomando. Depois de celebrações, né? Parabéns a todas as mães aí. Vamos dando sequência. Então, nosso compromisso com o horário aí. 10h30, agora a gente segue no sprint final, essa etapa final aqui. A gente desafundo agora, né, Daniel? Desafundo, né? Reto final, vamos chegar. Mas está próximo. Falta de gerenciamento de recursos, a gente vai falar na sequência aqui sobre riscos, aquisições e partes interessadas. Então, assim, vamos administrar de maneira que a gente consiga também trazer o nível de detalhamento que vocês gostariam de trabalhar e também. Fiquem à vontade novamente sobre as perguntas. Para falar de gerenciamento de recursos humanos, é uma coisa que todos vocês aqui, como gestores, já têm de cadeira isso, né? Esse formato de lidar com as equipes todos os dias. Então, assim, você, bem breve, tentar trazer uma realidade, uma visão do que a gente, do que eu enxergo como importante dentro do gerenciamento dos recursos, né? Então, a gente tem aqui, mais do que gerenciar recursos, seja eles materiais, seja eles pessoas, equipes de trabalho, a gente tem que ter em mente aqui esses três pilares, né? São os processos, pessoas e a tecnologia. Hoje, a gente se depara com uma necessidade muito grande, uma dependência muito grande desse pilar, que é a tecnologia. Então, assim, ele vem na base, né, fomentando todas as necessidades, subindo as necessidades dos nossos controles, mas sem a definição de um processo bem desenhado, de
conhecimento de todos, as pessoas, né, acabam não conseguindo desenvolver o seu melhor, entregar o seu melhor resultado. Então, um grande desafio da gestão de recursos humanos é a gente tentar equilibrar esses pilares, né? O uso da tecnologia e os processos, aliado à capacidade de entrega das nossas equipes. Então, assim, é atender pessoas, entender os processos e fazer uso dessa tecnologia, certo? Então, assim, dentro dessa visão, o que eu trago como relevante dentro do processo de gerenciamento de projetos? É a capacidade que a gente tem de capitalizar, ou seja, de ir ao encontro de todas as nossas equipes e fazer que elas sejam assistidas, né? Que elas sejam parte daquele projeto. Não adianta a gente achar que a gente não vai trazer sucesso com o projeto sem trazer o senso de pertencimento. Então, as pessoas têm que ter o entendimento de que aquele projeto é fruto do trabalho dela, de cada um que está nesse projeto. Então, é isso que a gente tem que tentar, tentar reforçar com as nossas equipes. E aí, falando da visão de processo do PMBOK, o que ele preconiza? Assim, que é identificar e documentar as funções, responsabilidades, aqui numa visão, né, processual, né, naquela visão do triângulo que eu coloquei ali, no pilar de pessoas, né, de recursos, a gente tem essa questão de documentar como vai ser o envolvimento dessas pessoas, quem são as pessoas que vão estar participando do projeto, quais as responsabilidades, as habilidades, a área de gestão, gerenciamento dos recursos, ela trata no projeto das necessidades também da equipe, quanto à formação para atuar naquele projeto. Nos projetos, a gente já tem a possibilidade de ter pessoas com todo o skill necessário para atuar dentro daquele projeto. Outros projetos, a gente vai ter que desenvolver isso. E aí, essa visão é capacitar as pessoas para atuarem de maneira que gere resultado dentro daquele projeto. Eu não vou começar um projeto de, por exemplo, né? Eu vou dar como um exemplo que está mais próximo a mim, de implantação de um BI sem ter uma pessoa que seja capacitada dentro da empresa para aquilo. Posso até trazer uma empresa terceira que implante para mim um modelo, mas sem ter alguém que dê suporte àquilo, aquela continuação ou aquela implantação não vai ser tão bem sucedida se não tiver alguém do lado do cliente como um especialista. E aí isso se reflete em todos os outros projetos. Eu posso falar a construção de uma nova unidade sem pensar durante esse projeto na formação das equipes que vão compor a operação daquela unidade. Se eu deixar para fazer isso quando a unidade estiver pronta, eu vou ter um delay, eu vou ter um atraso no tempo de operação daquele negócio. Então, o gerenciamento de projetos, ele olha com essa visão de estruturar, de suportar o projeto ao longo da sua implantação e tem um viés de operação também, de como isso vai caminhar durante a operação. Então, benefício do processo é estabelecer os papéis e responsabilidades do projeto, né, definir o que cada um vai fazer, definir o organograma do projeto, quem vai reportar ou responder a quem, o plano de gerenciamento de pessoas, incluindo o calendário para aquisições e liberação de pessoal. Então, todo projeto a gente tem a mobilização e a desmobilização. Então, a gente tem que ter em mente que ontem a Aline até falava que o Wallace chegou para um projeto, né? Ia ser desmobilizado. É, e acabou sendo incorporado a organização, dado o papel que ele desempenhou durante o projeto. Então, assim, a gente tem esse dano novo. Seis meses de desmobilização. Não, mas então, como isso é legal? E isso, assim, isso é possível em todos os casos? Não. Então, a gente tem que administrar esse envolvimento das pessoas. E aí, quando eu falo administrar,
administrar expectativas, principalmente. Porque é quando você, quando a gente assim, chega com um propósito bem definido, sabe o que vai fazer, né, naquele projeto, qual é o meu lead time, né, qual que é o meu tempo de atuação naquele projeto, eu já vou consciente. O grande problema de muitas pessoas, e falo até, até como gestor de projeto, é a gente não ter visibilidade de onde a gente quer, até onde a gente tem que ir, o que tem que fazer feito. Então, eu me preocupo muito com isso, com as minhas equipes, que eu trabalho. É, um plano de gerenciamento de pessoas, ele pode incluir, né, ou deve incluir, aquisições de equipes, né, calendário dos recursos, um plano de liberação do pessoal, necessidade de treinamentos, reconhecimento e recompensas, né? Saber valorizar, saber reconhecer. E isso não é só financeiro. Às vezes, um reconhecimento do trabalho que está sendo feito, um elogio, uma orientação. Né? Às vezes, não. Isso é fundamental. Conformidade com as políticas, procedimentos e regulamentos. E segurança. Né? Atentar às políticas e procedimentos de proteção, de equipamentos, no ambiente de escritório, no ambiente mais restrito, é uma questão que ainda assim tem algumas regras, critérios, políticas a ser seguidos, principalmente em algumas empresas, né? Já trabalhei em lugares, por exemplo, como a Vale, que tem um nível de criticidade, de critérios muito grande, diante de um ambiente fabril, né? Um ambiente de indústria. Então, assim, hack 1, 2, 3, aquelas NPRs, NR10 para trabalhar em ambientes elétricos, espaço confinado. Então, tem todos os critérios que permeiam algumas áreas. Então, tem que ser analisado. E aí, dentro desse organograma, a gente vê, né, identificação dos papéis e responsabilidades, né, de cada um, quem que vai atuar no projeto, qual que é a área que ele atua. Essa identificação faz parte do processo até de comunicação. Porque quando você tiver alguma necessidade de informação, você vai buscar nessa referência aqui. Ah, Jardel, mas isso foge um pouco da minha realidade. Pode até ser que em algum momento, hoje na organização, todos se conheçam, mas pode ter projetos que envolvam agora novas unidades, como a da Bahia, como outras regiões, que você não tem um contato direto. E aí, às vezes, tem um projeto que está rodando lá no Rio ou na Bahia que precisa, você precisa ter essa referência. A gente já falou daqui a pouco sobre comunicação, e aí nela tem também a questão da de uma matriz de comunicação. Então, que eu falo matriz de responsabilidades, eu comentei um pouco mais cedo, né? RAS quer dizer responsável, aprovador, né? Ou accountable. C é de conhecer, né? De dar a conhecer, né? E é de informar. Então, assim, ele tem que ter, eu tenho níveis de informação que diferenciam, que são diferentes em cada parte do organograma. Então, por exemplo, o termo de abertura, né, tem que ser, ó, o João é o responsável pelo termo de abertura, a Cláudia, desculpa, é o aprovador do termo de abertura, a Cláudia é responsável, a Marina, a Sueli e o Carlos apenas são informados sobre ele, não passa a participar da concepção desse termo. Então, provavelmente aqui, ó, o João é o gerente do projeto, a Cláudia é a sponsor, né, e a equipe do projeto. Então, assim, vai. Está aqui, ó, a gente é responsável pela aprovação, consultado, né, quem fala consultor, mas é de consultar e informar. E então, a gente entra com alguns processos, né, da área de direitos humanos, que é mobilizar a equipe do projeto. Então, o que a gente tem com a mobilização da equipe do projeto? Ó, confirma a disponibilidade dos recursos humanos e obtenção de equipamentos necessários para realizar as atividades do projeto. É aquela questão da locação que eu falei. A pessoa está desenvolvendo um trabalho dentro da empresa e ele vem para compor o time do projeto. Né? Então, tem que ver o calendário dele, tem que ver a disponibilidade. O benefício desse processo é definir e orientar a seleção da equipe e atribuir responsabilidades para obter sucesso. Decisão de contratar ou mobilizar, também é nesse momento aqui, ó, de mobilizar a equipe. A equipe deve ser,
A decisão de contratar ou mobilizar a equipe deve ser tomada em conjunto com o gerente de projetos e o gerente funcional, uma vez que a liberação dos recursos existentes não pode comprometer a operação da empresa. Então, fica só como lembrança. Esse é um fator importante na hora de definir os recursos. As pessoas que vão trabalhar no projeto, diante da carga de atividades que ele já tem. Se tem uma pessoa que já está com o tempo dele todo definido e não tem assim, a possibilidade de fazer a operação diária, ele vai atrasar alguma entrega, seja ela no faturamento, da logística, a gente tem que analisar o calendário dessas pessoas. Né? Calendário de carga de atividades. Então, aqui um modelo, por exemplo, de plano de mobilização. Né? Quantas horas as datas e recursos, quantas horas vão ser aplicadas. Aqui no caso, por exemplo, ó, tem que, inclusive, falar de equipamentos. Betoneira, equipamentos. Esse aqui é um modelo de uma mobilização de uma organização de recursos dentro de uma obra, né, que a gente está vendo. Mas isso se aplica também dentro dos projetos, de qualquer natureza. Ok, mobilizar a equipe. Uma vez que essa equipe está definida no projeto, para compor a equipe do projeto, eu faço o quê? Eu desenvolvo essa equipe. E o que é desenvolver a equipe? É proporcionar, né, melhorias nas competências, uma interação em um ambiente global da equipe para aprimorar o desempenho do projeto. Eu faço um board. Eu introduzo aquela pessoa, uma vez que ela está mobilizada, eu trago para ela a realidade do projeto. Então, vou desenvolver a equipe do projeto. O principal benefício desse processo é melhorar o trabalho em equipe, nas competências e habilidades das pessoas, ter funcionários motivados, baixa taxa de rotatividade e melhoria global do desempenho do projeto. É uma coisa assim, extremamente importante a gente ter dentro dos projetos a informação, porque uma vez que eu tenho informação, as pessoas se organizam para trabalhar naquele modelo. Né? Então, para isso, eu tenho que ter aqui competências, habilidades. Não posso colocar alguém que não tenha habilidade para desenvolver determinada tarefa, que não vai sair do resultado que eu espero. E aí, outra coisa, eu posso até fazer isso durante algum tempo, mobilizar essa pessoa, mas se ele não tiver um estímulo, um motivo para poder atuar ali, isso torna o trabalho enfadonho, né? Assim, torna aquilo suportável durante algum tempo. Então, a gente tem que estar atento a essas questões. Já deu, mas tem como atender o que as pessoas querem em todo momento? Não tem. Então, assim, a gente tem que ver o que a gente consegue fazer de melhor dentro das possibilidades e condições que a gente tem dentro do projeto. Né? E aí eu falo um pouquinho sobre, né, curva de liderança. Vence a curva de liderança aqui, né? A curva de liderança é um gráfico que traz aqui algumas situações relacionando comportamento, né, relacionamento, comportamento de apoio e o comportamento de direção, que são as tarefas. Então, relacionamento com as tarefas. Então, o que a gente enxerga desse gráfico aqui, né? Olha, é dividido em 4 quadrantes, aonde a pessoa com quem eu vou ter baixo relacionamento e um volume grande de tarefas, determinar, orientar e ordenar aquelas tarefas. Relacionamento entenda-se também por poder, ordem. Né? Então, aqui, quando eu não tenho tanto poder, mas aquela pessoa desenvolve um volume grande de tarefas, eu preciso fazer poder ou relacionamento, no sentido de interação. Eu preciso determinar, orientar e ordenar determinadas ações. Quando o nível de tarefas, né, são altos, são grandes também dentro do projeto, e eu já possuo um maior relacionamento, eu tenho que treinar o persuadir. Persuadir no sentido de trazer aquela pessoa para que ela realize determinadas tarefas sem você despender tanto esforço para aquilo acontecer. Aqui requer maior esforço, porque você tem que ir no comando e controle. Aqui você começa a atuar no âmbito
mais do relacionamento, maior relacionamento. E aí, no outro quadrante, onde o envolvimento nas tarefas do projeto são menores, e o relacionamento também é muito bom. Então, você acompanha e partilha de determinadas situações. É aquele parceiro que está ali para te apoiar no projeto, aquela pessoa de relacionamento, só que ele não tem um envolvimento tão grande. A entrega dele é menor. Então, assim, você trata ele com esse nível de relacionamento, mais no sentido de apoio e compartilhamento. Porque tudo isso envolve esforço de quem faz a gestão. E quando o relacionamento não é tão alto e tem baixo número de atividades, delega. Delegar é estar com você, não vai ser tão impactante para mim se aquela determinada atividade não for cumprida exatamente dentro do que eu combinei. Então, você delega e acompanha. O acompanhar é olho no peixe do lugar. Mais ou menos assim. Então, a gente vai tratando dos relacionamentos, do modelo de liderança nos projetos, com uma visão assim, de tempo e esforço para poder acompanhar as atividades daquele projeto. Tá legal? Beleza. Jamel, uma coisa, eu ia perguntar, porque foi no slide anterior, mas não precisa voltar, não. É, ali você falava de... da atividade, turnover, né? Uh-huh. Isso é um risco muito grande para um projeto, né? Porque quando você perde assim, as cabeças, quem chega, chega com outro entendimento, quer mexer, no, é um risco, né? Do... Bastante. Porque ajuda... Da vamos chamar de evasão, né? Assim, a pessoa deixando o projeto, ele leva com ele uma carga de conhecimentos. Sim. E os conhecimentos adquiridos ao longo do projeto, se tiver, né, avançado, ou até mesmo conhecimentos de outros projetos que foram trazidos por ele para atuar naquele projeto. Então, um grande desafio é a gente tentar equalizar essas equipes. Lógico, é diferente da gestão diária, da gestão que a área de recursos humanos, de desenvolvimento de pessoas, faz numa organização, porque ela desenvolve as pessoas ali numa visão de longo prazo, né? Desenvolve as pessoas com uma operação. O projeto é início e fim bem determinado. Então, você tem que fazer uma gestão de pessoas e todos os recursos, de uma certa forma, de maneira a atender aquele prazo. De maneira que ele vai ser gerenciado, ele vai ser acompanhado, vai ser monitorado no sentido de ser assistido naquele período para que ele dê o resultado que você espera naquele prazo. Todos nós somos assim. Todos nós somos assim. É, ele não vai falar que é no trabalho. O seu esposo, a minha esposa, né? Seu marido, a minha mulher, ela tem uma expectativa quanto a mim. Que eu faço determinadas atividades que cabem a mim. Num projeto, é a mesma coisa. O gerente do projeto tem expectativas com as equipes que trabalham com eles. Eu estou falando em termos gerais, porque é assim. Na vida a gente é assim. Tudo a gente tem que atender às expectativas. E as expectativas elas podem ser administradas. Né? Então, assim, é nessa visão que eu estou conversando sobre a gestão de equipes, de pessoas dentro dos projetos. E trazendo para mais para a sua fala, o turnover, ele atrapalha, sim, mas, assim, tem forma de mitigar. Envolvendo as pessoas, às vezes, que têm o maior nível de conhecimento, mas sempre tentando colocar alguém mais próximo para que, numa transição, outras pessoas saibam atuar nessa posição também. Ou também um tempo de handover, né? De passagem de bastão ali. Entre elas. Então, o que não dá, que é muito difícil realmente assim, deixar de ter uma pessoa que é fundamental no projeto num momento que, de um dia para o outro. Isso é realmente, assim, impactante. Mas tem forma de trabalhar. Se acontecer também, a vida que segue, né? Exato. É, como tudo na vida, né? A gente refaz, reconstrói, vai levando. Vai acontecendo. Isso. Desenvolver a equipe, então, aspectos são mencionados pelos
funcionários que são pesquisados sobre a motivação do trabalho. O que é isso aqui? Ó, é um relato de que reconhecer e valorizar suas realizações é um fator extremamente importante. E aí, novamente, não estou falando só financeiramente. Cada dia mais eu vejo que os profissionais que atuam no mercado, e comigo principalmente, eles não estão tão preocupados com a remuneração. Eles estão mais preocupados com a satisfação do que com essa remuneração que eles vão ter. Talvez por eu ser um público muito jovem, né? Eu tenho atuado com pessoas aí a partir dos 18, 19, 20 anos, até pessoas com 30, 40 e demais. Mas assim, o que eu vejo é que, de uma forma geral, as pessoas estão muito mais ligadas ao estar do que o ter. Essa é uma realidade que tem mudado bastante no comportamento. Então, assim, saber reconhecer as equipes foi um pouco, muito, mas valorizar naquele tempo, se fez uma reunião boa, valoriza aquela reunião, mostrar que o resultado que ele trouxe, a satisfação que o cliente demonstrou já de imediato. Ontem mesmo eu estava fazendo, antes de vir para cá, teve uma situação que, um último contato que eu fiz, foi uma reunião de 10 e meia, 11 horas, e aí o cliente chegou e falou assim, olha, eu não sabia que estava tão bom a entrega de marketing. Eu sei que está pendente ainda o relatório diário, porque é uma tendência com o fornecedor, mas o que vocês me entregaram até agora, o que você me mostrou até agora, já está excelente. Então, assim, tem como você não reconhecer o profissional que fez aquela apresentação ali, diante de um elogio desse do cliente? Então, assim, e é uma coisa simples. Mas a gente tem que ter a visão, a acurácia, né? Assim, a sensibilidade de enxergar e falar assim, poxa, parabéns esse momento aqui. Agora, quando o profissional também se compromete a entregar e não faz, a gente também tem que ter o discernimento de chegar e falar, mas peraí, o quê? Né? E se, dependendo da resposta, a gente tem que atuar e ser gestor. Né? Então, assim, tenha o feeling, tenha a percepção de como a gente atua nessas questões. Mas, assim, vamos fazer girar. Confiar e delegar responsabilidades, cada vez mais. Também a gente tem que ter a confiança. As pessoas, quando a gente delega, elas criam uma relação de confiança com você, porque elas sabem que você está passando uma responsabilidade para ela que depende da sua, vamos dizer assim, está na sua conta, né, como gerente do projeto, ela entrega. Então, ela cria uma relação de confiança. Definir metas claras, né, definir o que tem que ser entregue, desenvolver estilo de gestão flexível, de gerência flexível. Aí eu não vou entrar muito em detalhe, mas envolver as pessoas nas definições de processos produtivos, saber dar e receber feedback, a hora certa para fazer esse contato que eu falei aqui, né? Porra, não é no meio de todo mundo. Pô, fulano, tinha que ser assim, cara. Não é ali que vai corrigir. Não é ali que ele vai ver que a atuação dele não deveria ser daquela forma. Saber o momento e o local para fazer isso. Ser receptivo às sugestões. Então, assim, tudo que eu estou falando conhecido de vocês. O que eu só faço é trazer o dia de hoje e ver como que a gente está fazendo. Porque, para mim, isso aqui é fundamental, olhar continuamente certas coisas para saber se eu estou fazendo, estou seguindo a cartilha, entendeu? Se eu estou valorizando, se eu estou delegando, se eu estou fazendo estudar para que eu tenha conhecimento para aplicar nesses feedbacks. Nosso amigo que gosta de avaliação, né? De avaliação, não, desculpa, fugiu o termo aqui. De pessoas, trabalhar com pessoas, é fundamental entender o ser humano, o comportamento, as ações, conhecer o potencial e as limitações de cada um. Eu não vou cobrar mais daquilo que ele pode dar aqui. Eu sei que não adianta. Agora, também não vou subestimar. Tem que trabalhar no nível de conhecimento. Ser tolerante, paciente, com a limitação das pessoas. Às vezes, não adianta. Eu vou estourar, eu vou
esbravejar, não vai me entregar. Eu tenho que ir aonde dá meu resultado. Eu tenho que ir aonde me dá resultado. Eu tenho que usar as ferramentas que eu tenho. Então, assim, eu sou tranquilo para falar sobre isso. É, da mesma forma que a gente valoriza as pessoas, a gente tem que saber aonde que a gente tem que usar cada recurso. Cada pessoa que tem habilidade para atuar, saber até onde pedir as limitações. Procurar desenvolver as equipes continuamente, formação, muito importante. É o que a gente está fazendo aqui. Acho que é um momento que a gente para. Tenho certeza que todos aqui tem um bocado de coisa que está acumulando. E vai ter que fazer, vamos dizer, dever de casa, chegar agora à tarde, dar um gás, fechar sexta-feira com tudo zerado, todos os e-mails lidos, despedido resolvido, despedido tratado. Então, assim, mas vamos aqui. Vamos dedicando esse tempo para a gente poder se desenvolver, porque eu aprendo com vocês também. Estabelecer um relacionamento aberto e preocupar-se sinceramente com as pessoas. Exato. Ser você, ser sincero, trabalhar com transparência. Um dos pilares, né, a Paula Scrum ali ainda há pouco, pilares que também está muito enraizado dentro das práticas do PMI, é a transparência. Né? No caso do Scrum, é um dos princípios, né? A transparência. Né? Transparência, confiabilidade e outros, que a gente não vai entrar em detalhes agora. Legal. Então, só passando aqui, então, competências, conjunto de conhecimentos, saber, habilidades. Atitudes, mão na massa, querer fazer. Né? Então, assim, possibilidade de desempenhar determinadas funções e buscar os resultados concretos. O saber, a gente treina. O saber fazer, a gente conta praticar. Agora, o querer fazer, comportamento é de cada um. Não adianta eu querer falar para aquele desenvolvedor ser o, vamos dizer assim, o top one no meu projeto, se ele não se esforça, se ele não põe em prática toda a habilidade e o conhecimento que ele tem. Se ele não se quer, né? Se ele não quer, não adianta. Se ele simplesmente se resume a chegar ao final do dia, terminou ali, então, vou brincar, com meu filho, vou fazer não sei o quê. Eu tenho que ter um diferencial, eu tenho que buscar fazer da minha vida ser mais produtiva e entregar melhores resultados. A gente é o acúmulo que a gente faz dia após dia. Se hoje eu não estou melhor do que ontem, né, alguma coisa está de errado. Tem que saber de ontem que me trouxe para hoje que me faz ser melhor. Então, isso aí é o que compõe as nossas equipes. Né? Então, a dependência. Quando você tem uma dependência de alguém, você pega e faz. Quando tem uma independência, eu faço, né? Você, desculpa. Quando eu tenho uma dependência, é porque eu não sei, eu não consigo. Então, você faz. Quando tem uma independência, eu pedi, não fez? Pega e faço. Quando eu sei fazer. Quando tem a interdependência, é estado da arte, nós fazemos. Eu peço, você tem conhecimento, você faz, e a gente se completa. Aí, a gente atinge o quê? O nível de maturidade. É aí que os projetos ganham velocidade. É aí que a performance chega. É aí que as entregas acontecem, o resultado aparece, e as coisas caminham. Então, gerenciar equipes, projetos. Acompanhar desempenho, dar feedback, resolver questões que vocês sabem, que vocês fazem no dia a dia, pontuando. Influenciar o comportamento, ser um exemplo, né? Gerenciar conflitos. Se eu quero que a pessoa chegue no horário, eu tenho que chegar antes dela. Né? Como gestor, chegar antes dela para mostrar que o exemplo é o melhor, é a melhor a forma de ensinar. Gerenciar conflitos, resolver questões, avaliar o desempenho da equipe. Sempre fazer. Né? De avaliação, feedbacks recorrentes, como um negócio. Todo mundo trabalha de feedback,
final do projeto, avalia como foi, dá um retorno para a pessoa. Poxa, foi legal a sua participação. Lições aprendidas é para isso, né, amigo? Lições aprendidas também servem para isso. Registrar o que deu certo e o que deu errado no projeto. E aí o gerente de projeto pode delegar a autoridade, mas a responsabilidade continua assim. Então, assim, a área de recursos humanos, ela pode influenciar. Problema assim, a pessoa não está performando do jeito que eu quero, está vendo que está tendo uns desvios e tal, mas o gerente do projeto é que tem um, está no dia a dia. O Luiz, ele vai chegar com a visão de fora, mas quem está no dia a dia, quem está em contato, é que sabe. Então, falar sempre em cima de fatos, conversar com o feedback sempre em cima de fatos, não é, poxa, você não performou. Não performou como? Aqui, ó. Era para fazer, tá? Era para fazer com 40 horas, você fez com 65. Era para fazer com 10, você fez com 40. Mas por quê? Entende? É nesse sentido. Legal? Então, vamos fazer girar. A gente anda, tá? Nosso tempo está correndo. Gerenciamento das comunicações. E aí eu pedi para dar um gás no bar. Esquentou, acho que isso. Não fala mais. Ai, ai. Beleza. Senta aqui, Deus. Vai bater lá com os pés. Porque tem que ficar no fundão. Tá tudo pra frente, ó. Não tem nem um pra trás. Deixa lá pra frente. Então, comunicações, a gente sabe que é algo que a gente vem falando muito e muito e muito e muito. Então, o que a gente tem como processo de negócio ou boas práticas dentro da comunicação? As dimensões da comunicação, novamente, comunicação daria treinamento só de comunicação. 4 horas. Mas assim, eu tentei resumir aqui os principais pontos que eu acho que a gente vale ressaltar. Dimensões da comunicação, uma comunicação interna, né? Ou a dimensão interna dentro do projeto e externa. Projeto, interno e externo ao projeto. Interno dentro do projeto, externo fora do ambiente do projeto. Um pouquinho mais distante, porque dali de baixo eu acabo embolo. Então, assim, o que eu estou comunicando dentro, o que eu estou comunicando fora do projeto? Com a minha equipe dentro do projeto, ou fora do projeto, com os meus fornecedores, com as partes interessadas no projeto. Né? Porque partes interessadas pode ser dentro e fora do projeto. Aquela historinha que eu falei, aquela história não. Aquele exemplo que eu dei da construção da praça, que a comunidade é parte do projeto, ela vai receber aquela praça, então eu estou comunicando. Teve atraso na obra, eu comuniquei, pelo menos colocar uma placa lá que vai atrasar aquela obra, por causa das chuvas que não conseguiu terminar a construção. Então, assim, minimamente tem que ser informada aquela matriz racional. Quem tem que se informar, quem tem que ser consultado, quem é responsável. Formal ou informal, registrado, ou informal, meio, uma conversa WhatsApp. Então, os tipos de comunicação, verbal e horizontal, ou desculpa, vertical e horizontal, né? Líderes e liderado, e horizontal, entre as partes. A comunicação que acontece entre o gerente de projeto e os gerentes funcionais, a comunicação que acontece entre o gerente de projeto e suas equipes de trabalho. E aí eu não estou entrando em detalhes aqui, só estou citando algumas delas para a gente lembrar desse tipo de comunicação. Mas para cada uma delas tem uma particularidade, né? A gente precisa fazer. Oficial e não oficial, ou seja, um relatório realmente que se distribui de uma forma regular e formal, dentro da empresa, né, oficial, e não oficial, registro de comunicação, uma newsletter, algumas coisas, informações que vão soltando dentro do contexto, que trazem informações do projeto. E os estilos, né? Desculpa, oral, estilo escrito, oral e não verbal. O que é aquela hora que eu pedi para acender a luz? Porque para mim faz muita diferença ver o luz. Vê o Wallace, vê o Smith, e aí eu quero falar, vê o
Aleph. O Aleph. De Reisson. Cada nome bravo, né? Não é? Vê o Diego. O Diego. Alguns eu estou conseguindo, né? Vê a Michela. Michela, a Denise, a Grazi, e por assim vai. Então, assim, eu acho que o fato de comunicar é o que eu gesticulo, o que vocês veem, o que vocês ouvem, a forma como eu me comporto. Então, assim, traz o que tinha a informação. Hoje é muito difícil, né? Sala de conferência, as pessoas não abrem nem o vídeo. Eu bato na mesa, eu falo. Opa, vamos começar dele, pessoal. Todo mundo de vídeo aberto, Vitória Mãe. Todo mundo de vídeo aberto, aí as meninas começam. Gente, cadê? Conta de cá e vai de lá. E aí, na segunda reunião, já está todo mundo habituado. Então, assim, é hábito. É hábito. A gente vai criando esse comportamento e vai trazendo um compromisso. Porque quando se encontra distante, muita coisa dispersa. Não vou falar aqui, não. Meu moleque passa toda hora. Ah! Eu até saio de casa para conseguir sair de casa para trabalhar. Mas, assim, os meus projetos é 100% remoto. 100% remoto, desde 2017. Eu não trabalho mais presencial. E não é por causa da pandemia, né? Eu estou falando assim. O projeto da Tata Mongoas, com o Luiz, o projeto aqui de onde eu comecei aqui, e era aqui no estado. Mas aí, quando eu fui falar com o gestor, eu falei, óbvio, o projeto triplicou de tamanho, eu tinha uma viagem marcada para o Canadá. E aí? Eu já não te vi aqui mesmo? Vai lá. Aí eu fiquei mais 9 meses no Canadá acompanhando um projeto de implantação do CRM deles. E assim, foi um estado muito bacana, foi um estado super legal, muito gostado. O Cláudio acabou virando um parceiraço. Então vamos lá. Barreiras na comunicação. Barreiras na comunicação tem a ver com, né, a distância. E acho que talvez até seja o primeiro item. Olha lá, distância física entre emissor e receptor. Acabei de falar. A gente tem que criar formas de trabalhar essa distância. Ah, porque fica mais difícil. Realmente fica mais difícil. Mas eu estou aqui para provar, não sou eu, mas assim, para dar o meu depoimento de que é mais de 4 anos que eu atuo. Sim, pode dar certo. Né? Pode dar certo. Se fizer presente, enfim. É. Um presente traz isso que eu estou fazendo aqui com vocês. Um nível de interação maior. Então, às vezes, o remoto, você tem que gastar mais tempo para transmitir o que você quer. Então, para a gente, que trabalha com acompanhamento dos projetos, é mais difícil, você tem que se empenhar mais, você tem que dedicar mais, você tem que conversar mais, acompanhar mais. Porque quando você está aqui, você vê o que a pessoa está fazendo, e aí não quer dizer que ele vai fazer porque você está ali, não, tá? Às vezes, passa o dia inteiro ali e não faz. E aí você tem que... Mas, assim... traz esse nível diferente. Então, a distância é fato, que é um balizador, uma dificuldade, uma barreira de comunicação. Porque eu perco isso aqui, né? Eu perco contato, eu perco atenção. As pessoas só me ouvem, muitas vezes. Dificuldades de linguagem técnica. Do you know what I mean? Yes, I do. Yeah. Se eu estivesse falando um outro idioma aqui, provavelmente, sim, boa parte de vocês, não sei qual é o nível de conhecimento, mas assim, ou se eu estivesse falando espanhol, porque eu não conheço espanhol, meu espanhol é... portunhol. Meu portunhol é terrível, porque eu nunca me apliquei para estudar portunhol, não conheço espanhol. Aí eu vou no Embromation, nos congressos de sul-americano, umas coisas que eu participo. Só mordendo o chefe. Então, assim, então eu não saberia. Eu teria dificuldades nessa linguagem técnica, que eu chamo a estrutura da palavra. Agora, tem a linguagem técnica de conhecer, de ser um especialista. Então... Mas isso é importante, né? Porque por mais que a gente fale a mesma linguagem, o mesmo segmento, se você vem com muitos jargões técnicos, talvez de processo, jurídico, né, Dora? Eu não posso falar que não tem nem jurídico aqui, né? Você vem com os termos jurídicos que toda vez você fala, ah, beleza, mas traduz aí. Tem jurisprudência esse negócio? É. TI, né? Eu adoro esse negócio de TI. Vamos fazer uma POC. POC? Não, POC. Os acrônimos matam a gente. É, os acrônimos, justamente. Fatores ambientais, perturbadores, ajudar, né? Eu tô dentro de casa, dois meninos, um querendo, de 3 anos querendo correr, o outro de
7 anos, querendo só ficar no celular, aula correndo ali, e eu achando que eu vou registrar todos os detalhes de uma reunião que eu estou participando com a minha equipe. Ou com um cliente, um levantamento de requisito. Não dá, não dá. Assim, tem limite. Então, fatores perturbadores, a gente tem que administrar eles. Tem dia que eu trabalho de casa, que eu adoro ficar com os pequenos, que eu acho que passa muito rápido. Já está com 3 anos. Eu gosto de carregar no copo. Já passou, quem falou aí de carregar? Tava, acho que foi a França. E a Camila também. Eu já deve estar, sei lá, 17 quilos. Moleque, 3 anos. Depois eu vou mostrar aí para vocês. Acabei de me separando. Depois eu mostro a copo. A Camila também vai demorar. 10 quilos hoje. Então, cultura da empresa, fatores ambientais. A gente tem um termo no Bembock que ele fala assim, fatores ambientais e ativos de processos organizacionais. O que quer dizer isso? Fatores ambientais é cultura da empresa, o que envolve o relacionamento, as coisas. Ativos de processos organizacionais são processos e procedimentos que a empresa tem, que isso influencia no dia a dia da empresa, no dia a dia dos projetos. Então, ativos organizacionais. Ativos organizacionais, processos e procedimentos. Aí, processo e procedimento é uma forma de simplificar, né? Que assim, que a gente, que eu desenvolvi isso, assim, a gente vai lendo, mas o guia fala com ativos de processo organizacionais. Atividades negativas, né, aí envolve várias coisas, ficar entrando muito em detalhes, né, o nosso propósito aqui. Mas comportamentos, hábitos, enfim. É, planejar o gerenciamento das comunicações, desenvolver uma abordagem, né, de comunicação do projeto. Aí é o plano, o que eu vou fazer, como que eu vou fazer. O objetivo dele é identificar e documentar de que maneira que eu vou abordar isso, tornar isso mais eficaz. Um exemplo de planejamento, né? Onde eu tenho as atividades, os responsáveis, a periodicidade, quando ele vai fazer e destinado a quem. Né? Reuniões de coordenação, reuniões de planejamento, reuniões de trabalho, follow-up, lista de dependências. Né? O projeto nem sempre faz só de cronograma e coisa. É inevitável você ter uma lista de pendências, um acompanhamento, né? Isso aí é da pessoa, não precisa ser nenhum artefato da metodologia. Você tem uma relação, usar um Evernote, usar um software que te apoie a fazer remembers, né? Lembretes, né? Utilizar os recursos dos e-mails, de clicar lá e você de ser lembrado de determinadas coisas que você já usa no dia a dia. E aí, falando sobre reuniões, né? Falando de comunicação, você viu aqui? Reunião dos tópicos que apresentou? 1, 2, 3, 4 eram reuniões. Então, tem muito disso. Tem muita interação, tem muito alinhamento que tem que ser feito. E aí a gente faz o quê? A gente planeja essas reuniões. Né? E, eu vou para a reunião. Mas o que você fez? O que você vai tratar na reunião? Né? Autoplanejamento, não cumprimento de pauta, não respeito ao horário, má liderança, disciplina dos participantes. Então, vamos lá. Falta de planejamento. Não tem pauta. Tem que ter pauta. Tem reunião que você começa que não tem definido no convite a pauta. É, não cumprimento da pauta. Ou seja, eu ponho lá que eu vou falar sobre determinado assunto, vou lá que eu vou falar sobre metas do mês, chego lá, está tendo muito problema naquele dia da logística, eu vou tratar sobre a logística. Porque aquele problema... Não, peraí, vamos cortar a reunião, se era uma hora, faz 30 minutos de planejamento de metas no mês, e os outros 30 vamos separar para poder fazer. A gente complementa outra hora, mas separa o que é cada coisa. Não respeita o horário, a reunião começa às 14 horas, mas eu saí para fazer não sei o quê. Só chegou 14h20. Isso eu bato. Vou chamar um termo mais soft assim, né? Isso eu tiro o chapéu para os gringos. Porque, assim, os caras, não só os gringos, muita gente que eu conheço tem uma rigidez muito grande com a questão do horário. Mas os gringos, assim, se você chegou tarde, a reunião não vai se entender. Vai dar 3 horas, eu vou acabar a reunião. Acabou. Não deu para tratar, a gente marca uma outra, mas
problema foi seu que você atrasou. Ler a ata, né, é, exato. Não respeitar o horário, uma liderança tem essa questão, registrar, ler no final. Ficou entendido? Aquela questão, passei a informação, eu confirmei que... Ficou entendido que todo mundo tem que fazer o quê na saída dessa reunião? Reunião é para quê? Reunião é para discutir o problema. Reunião é para trazer a solução para o problema. Eu estou com um problema, eu vou para a reunião para quê? Para falar quais ações e quem vai fazer. Simples assim. Então, por isso que ela tem que ser planejada antes. Na pauta tem que ter o que vai ser feito. Não que isso vai ser feito, mas assim, os pontos vão ser tratados, mas quem conduz a reunião já tem que ir com essa visão. Quem, o que vai ser feito e quem vai fazer. Sair da reunião com essas definições. Disciplina dos participantes. Aí. Rapaz, vou fazer um treinamento só de planejamento de reunião agora. É, disciplina dos participantes aí eu não vou nem falar, né? WhatsApp, as dispersões e tudo mais. É, eu falo WhatsApp porque o WhatsApp é uma ferramenta essencial. A gente não vive sem ele hoje. Tem instant message corporativo, mas, sim, é inevitável começar um projeto que não tem um grupo do WhatsApp daquele projeto. E a gente sabe que as coisas transcendem a nossa realidade. A gente tem que ter o nosso controle, a gente saber os horários, mas o fato é que o dia a dia nos abraça. Então, a gente tem que ter um limite, mas tem que saber que, às vezes, é necessário uma ação mais fora de um horário, alguma coisa. Aí vai do bom senso, da percepção. Não vou falar, mandar uma mensagem para a pessoa, 10 horas da noite, olha, não esquece de passar o relatório para amanhã. Não adianta. 10 horas da noite, ninguém vai fazer mais. Então, assim, não adianta. Então, deixa eu chegar no outro dia e falo. Ou manda antes. Melhor de kickoff, só para a gente fazer um gancho. Kickoff é abertura, é pontapé inicial, né? Veio lá do termo em inglês. Que é o lançamento do projeto, para dar início. Um detalhe importante. É sempre importante a gente fazer o kickoff com o tempo de abertura já definido. E aprovado. Principalmente. Por quê? Como é que você vai para iniciar uma coisa que você não está certo que vai começar? Como é que vocês vão fazer um projeto, sendo que vai começar a mobilizar as equipes, porque a partir do kickoff, já está com a equipe mobilizada, já tem definido quem tem que atuar, já vai fazer parte, já vai participar dessa reunião as partes interessadas. Às vezes o Felipe não vai participar desse projeto. E para que vão chamar ele para o kickoff? Mas para onde vai estar definido isso? No termo de abertura? Legal. Então, só para a gente seguir, então, só para organizar aqui. Gerenciar a comunicação é o quê? É o processo de criação, de coleta, distribuição, armazenamento, recuperação e disposição final das informações do projeto, de acordo com o plano de comunicação. Disposição das informações, como eu vou transmitir essa informação. O benefício é tornar mais eficiente ou eficaz o fluxo de comunicação. A gente tem um gráfico claro, que é os canais de comunicação. Aí eu vou só falar isso aqui rapidinho para vocês. Detonou aqui o treino. Para escrever foi um sacrifício, para tirar assim mais. Canais de comunicação. Vou fazer só com três. O Álvaro, o Alex e a Rose. Então, quantos canais de comunicação eu tenho aqui? Vamos lá. O que são primeiro? O que é canal de comunicação? É o número de possibilidades que eu tenho de me relacionar com as pessoas. Então, com três fica fácil. Eu tenho, exatamente, esse, dois, três, quatro, cinco, seis. Legal? E tem uma fórmula para calcular isso, porque aqui eu estou falando de três pessoas no projeto. Então, aqui eu estou falando de seis canais de comunicação. E aí, isso daqui faz toda a diferença quando eu planejo a minha comunicação. Porque, assim, eu tenho que ter a dimensão de quantas pessoas eu vou me relacionar e qual vai ser a frequência que eu vou me relacionar com essas pessoas. Me relacionar quer dizer, assim, me comunicar com essas pessoas.
avaliar os relatórios, qual a frequência desses relatórios, qual a frequência dessas reuniões. Então, isso tudo influencia o nosso trabalho de comunicação dentro do projeto. E aí, então, gerenciar as comunicações é fazer com que as pessoas envolvidas sejam parte do projeto, sejam comunicadas. Aqui, ó, benefício é permitir que a eficiência e eficácia do fluxo de informações entre as partes interessadas. E aí, passando para controle, né? Monitoramento e controle das comunicações de todo o ciclo de vida do projeto para garantir as necessidades das informações entre as partes. Que chegue a informação a quem deve chegar. Então, gerenciar e controlar essas comunicações. É, envolver nos e-mails quem a gente tem que copiar, quem não tem, não precisa. Mas, assim, é, não deixa alguém de fora, porque essa informação não chega. É fatal. É fatal no sentido de eu não envolvo, eu vou marcar uma reunião e não envolvo o principal, ou um dos principais tomadores de decisão para aquela reunião. Então, assim, tem que saber quem convidar, quando envolver. Beleza? Recursos humanos, comunicação, a gente está realmente nos passos finais. Vamos falar de riscos, aquisições e um pedacinho de partes interessadas. Riscos. Riscos é iminente, né? A iminência, o risco é iminente. O risco acontece a todo momento, a todo instante. O que a gente tem que saber é como a gente trata esse risco. E, primeiro, como a gente identifica esses riscos. Porque não adianta acontecer, o que eu vou fazer agora? E aí, então, o gerenciamento dos riscos traz essa visão. É, planejamento, gerenciamento dos riscos, passa por identificar, analisar, definir um plano de respostas àqueles riscos e controlar para ver se ele vai acontecendo ou não. Então, assim, eu identifico e analiso. Olá, bom dia. Bom dia. Tudo bem? Tudo bem? Você está aparecendo no YouTube, hein? Não, não tem jeito no YouTube, ele. Opa! Gente, bem-vindo aí, né? Bom, aí. Também tem muita gente nova aí, né? E hoje com as máscaras, difícil de se identificar assim, né? Mas eu sou José Freire, acho que vocês já conhecem. Então, é, sucesso aí no treinamento, né? Sendo treinamento. E, se Deus quiser, eu vou estar lá com vocês, em breve, lá, entendeu? Vocês estão toda a área administrativa, né? Isso, isso mesmo. A equipe aí, né, do TI, de vídeo, de Camila da Qualidade, você conhece. Legal. Diante já conhece. Já, também. Alex da Qualidade. Isso. Ah, o Diego também é o novo gerente financeiro. O Alisson já conhece, mas tá de máscara. Rodolfo, eu mesmo sendo presidente do Conselho da Milênio, e eu gosto sempre de ter contato com todos lá. E sempre estive lá junto com todos eles. E não vai ser diferente, se Deus quiser. Entendeu? É, vou estar lá com vocês em breve, participando lá, tomando um cafezinho junto. Obrigado, Pato. Obrigado, seja bem-vindo, Milênio. Obrigado a você pela presença. Melhor, o grupo Gemil. Né? É isso aí. Pai, vamos almoçar com a gente. Um meio dia que vocês vão. Vocês falam onde vocês vão estar, que eu vou lá. Que eu vou ali ver o. Vou ver até ver se acha para gripe, porque não. É. Ah, tá, licença, pessoal. A gente tem falou, eu vou passar ali nesse CVP ali e ver se já tem
da Tidel. Na hora que eu queria viajar, assim, vem. Eu. E aí eu quero começar uma hora da outra, eu quero tomar daí. Tá certo. Então, falei pra mim, se você tiver alguma coisa, vocês precisam brigar. Tá bom. E depois me fala direito que vocês vão estar. Obrigada. Se ele chega 5 minutos antes, era aí que eu vou te comunicação. Chegou, deu o recado dele. Todo mundo se sentiu abraçado, tenho certeza. Ó, eu vou lá tomar um café com você. Olha, Pedro, mas eu gosto de te ver, tá? Eu só não vou apertar sua mão, porque esse tempo de pandemia, ele vem na fez a graça de muito. Bacana demais. Então, assim, é um comunicador nato. Sem dúvida. Passou a mensagem dele rapidinho e partiu. A verdade é que a gente estuda, né? E, e alguns nascem, né? Já nascem lá, com o dom. É cativante. Assim, a gente vê como eles tinham, né? A vivência. Né? Meu pai também. Pouco escuto, mas assim. Quantos aprendizados eu tive? A gente fica realmente sentido, mas a gente fica feliz de poder ver essas coisas, né? Como a gente aprende com eles. Como a gente aprende. É fundamental. Conhecimento, é igual eu falei lá no início, né? Assim, acho que é fundamental. O conhecimento está em todo lugar. Só tem que saber o que a gente puxa para a gente. Né? Então, vamos lá, falando de risco, para a gente bater a meta aí do horário. Gerenciamento dos riscos. Então, eu falava aqui, ó, principal ponto aqui, ó, primeiro ponto, né, identificar, eu faço uma análise dele, deixa eu falar isso agora, como que a gente analisa esses riscos. A gente cria um plano de respostas, porque não é esperar o risco acontecer para a gente tomar, o que eu vou fazer? Não, é já ter definido o que eu vou fazer se acontecer aquele risco. E controlar, para ver se ele está acontecendo ou não, e se já passou o momento dele acontecer no projeto, eu já risco ele estar na minha lista. Determinadas coisas podem acontecer mais no início, determinadas coisas no meio e no fim. E aí eu vou monitorando isso e vou atualizando esse plano de riscos, essa matriz de riscos. Então, efeito cumulativo, né? Ou seja, o risco é definido como um efeito cumulativo das probabilidades de ocorrer, né? Eventos incertos que poderão produzir efeitos negativos ou positivos. Então, uma coisa importante, o risco não é só negativo. Isso também é positivo. Né? O caso que eu falei aqui, se o dólar baixar, o projeto vai ter uma diferença aí no seu custo, que vai gerar um resultado maior. Então, assim, gerenciamento dos riscos é aquela análise que eu falei, né? Os riscos têm as dimensões da probabilidade e do impacto. A probabilidade, a chance de ocorrer, o impacto, os objetivos do projeto. Desculpa, os efeitos dos objetivos do projeto. Então, se o impacto é alto ou é baixo, se a probabilidade é alta ou é baixa. Então, o objetivo do gerenciamento dos riscos é o quê? Maximizar os eventos positivos e minimizar os eventos com consequências negativas. Então, riscos, né, podem ser ameaças negativas, oportunidades, riscos positivos. E aí, falando de riscos, né? Planejar os riscos é o quê? Definir as atividades para gerenciar esses riscos. Né? É garantir o grau, o tipo e a visibilidade do gerenciamento desses riscos. Como que eu tenho que identificar os meus riscos de maneira que eu controle, tenha um plano de ação caso eles ocorram? Então, no processo de identificar os riscos, brainstorming. Eu não falei de algumas técnicas aqui, mas tem várias técnicas escritas dentro do TEMBOK que falam formas de trabalhar riscos, né? De levantar riscos, de levantar requisitos, de comunicação, técnicas. Tem as 7 ferramentas da qualidade, tem uma série de coisas que estão intrínsecas ao gerenciamento do projeto. Mas eu tentei trazer num nível mais amplo, para que a gente não, pelo tempo que a gente se propôs a abordar. Então, identificar os riscos, né, que afetam o projeto. O principal é documentar esses riscos. É o primeiro passo, a gente analisa, identifica esses riscos. A gente identifica esses riscos, depois a gente analisa de forma qualitativa, forma quantitativa. Qualitativa, a probabilidade do impacto daquilo acontecer. Quantitativa, é o número de riscos que acontecem. Análise qualitativa dos riscos,
inclui métodos de priorização dos riscos e análise quantitativa, ele é realizada, né, nos riscos, desculpa, análise quantitativa é realizada nos riscos que foram priorizados pelo processo de análise qualitativa. Então, assim, primeiro eu classifico os riscos, alto, médio e baixo. Depois eu priorizo qual que eu vou atacar. Né? Mas eu tenho que atacar os de alto, mas os de média, probabilidade também, me afetam. E depois eu vou tratar os de baixo. O quê? Isso é, novamente, são dezenas, talvez centenas de possibilidades. A gente tem que identificar isso. Análise numérica, ou analisa, né? Análise quantitativa é uma análise numérica, desculpa, analisa numericamente o efeito dos riscos identificados nos objetivos gerais do projeto. Dá para tratar 100 riscos no projeto? 150? Ter plano para tudo? Difícil, né? Quanto tempo eu vou empenhar? E se aquilo não acontecer? E se acontecer? Então, assim, dado a análise qualitativa, eu priorizo. Depois disso, uma massa de riscos que eu vou já gerar um plano de mitigação desses riscos. Aí, vamos lá. Eu identifiquei os riscos, eu classifiquei os riscos. E aí, agora, eu vou planejar respostas para esses riscos, que é pegar aquilo que foi levantado e traduzir de que maneira eu vou tratar caso aquilo aconteça. Então, aqui, ó, classifica os riscos por sua prioridade, inserindo os recursos, atividades, orçamento no cronograma e no plano de gerenciamento do projeto conforme as necessidades. Não adianta eu falar que eu vou precisar de mais recursos quando o risco acontecer. Eu tenho que mapear esse risco na fase de preparação, de planejamento desse projeto, para eu colocar ali dentro, fechar o orçamento do projeto. Por quê? Porque na hora que ele ocorrer, eu tenho que ter uma reserva técnica. E nem falando no jargão popular, a gordurinha, para a gente poder queimar naquela hora que vai precisar do projeto. Senão, vai estourar no orçamento. Então, se eu entro provisionado, não é que eu tenho que usar. Orçamento do projeto não é para ser utilizado 100%. Ele é ali dentro tem provisionamento. Então, o projeto não pode também ser superestimado, porque também ele não fica viável para ser executado. Então, tem que ter esse critério de avaliação. Então, estratégia para riscos negativos. Estratégias para tratar riscos negativos. Ó, eliminar o risco. O que, que é? Mudanças no plano de gerenciamento do projeto para eliminar aquela ameaça. Eliminar de alguma maneira. Transferir o risco. Passar o impacto negativo ou ameaça para um terceiro. Um exemplo disso. Eu não consigo fazer determinada atividade no projeto. Ninguém da minha equipe consegue. E existe um alto custo envolvido nisso. Se tiver um erro, vai perder muito. Então, o que eu faço? Eu transfiro a responsabilidade de um contrato de uma empresa que eu vou analisar quanto que eu gastaria se eu tivesse que treinar, se eu tivesse que fazer alguma coisa com aquelas pessoas para entregar aquela parte do projeto e quanto aquela empresa vai me cobrar. E aí, nisso, eu tenho a possibilidade de avaliar se é melhor transferir esse risco ou se eu vou, né, trabalhar aquele risco internamente. Eu vou assumir aquela atividade e correr o risco de ter um gasto a mais. Ou não acontecer o risco daquilo dar certo, e aí eu gasto menos. Então, tem que ter essas avaliações. Então, os riscos negativos, a gente faz o quê? Ou a gente elimina, ou a gente transfere, ou a gente mitiga. O que é mitigar um risco? A redução da probabilidade ou do impacto de um evento de risco adverso redução da probabilidade ou impacto de um evento de risco adverso até um limite aceitável. Eu vou mitigar o risco, eu vou até aqui. Dali para frente, eu já não vou mais. Então, eu vou mitigar o risco. Daqui, eu vou fazer essa atividade aqui que eu falei.
eu aceitei fazer internamente. Vou trazer alguém que possa fazer, que tenha mais habilidade, mas se ela caminhou até determinado ponto e não deu certo, peraí, vamos parar aqui, antes que eu gaste todo o orçamento que estava previsto para esse negócio. Então, assim, é avaliar essas questões. Então, e por fim, aceitar, né? Assumir o risco para o projeto e não fazer nada. Às vezes a possibilidade é tão pequena daquilo acontecer, simplesmente não preocupa com aquilo. Se ele acontecer, ele vai trazer um baixo impacto no meu projeto, que a probabilidade é pequena. Então, aliás, a probabilidade de acontecer é pequena, mas o impacto dele vai ser tão pequeno que, para mim, não faz diferença se ele ocorrer. Então, eu simplesmente, eu sei que ele pode ocorrer, eu identifico, mas eu aceito aquele risco. Aí, já do outro lado, as estratégias de riscos positivos. Vamos lá, eu vou explorar. O que é explorar? Tenta eliminar as incertezas associadas a um risco positivo específico, fazendo com que a oportunidade diretamente aconteça. Eu estimulo que aquilo aconteça. Compartilhar atribuição da propriedade a terceiros que possam capturar melhor a oportunidade em benefício do projeto. Ok? Compartilhar. Ou melhorar, que é modificar o tamanho de uma oportunidade ao invés do aumento da probabilidade de impactos positivos. Eu estou vendo que o mercado estava para construir uma unidade lá em Minas. E antes de eu começar a construir, eu vi que o mercado lá aumentou. Peraí, será que não é o caso de eu avaliar como que eu vou fazer essa unidade? Será que eu não vou fazer um projeto maior para atender já um público maior? Vamos dizer que seja um CD? Não sei, estou deslumbrando aqui um cenário, né, gente? Pode ser outras coisas. Mas, assim, o que eu quero dizer aqui? Melhorar é impulsionar, fazer com que o risco positivo traga mais resultado. Então, eu vou melhorar aqui. Modifico o tamanho daquela oportunidade. Ou também tem a possibilidade de aceitar. Não mudar nada e deixar o risco lá. Ah, se acontecer um risco positivo, ele vai trazer um maior benefício mais para o projeto, mas eu não vou nem explorar, nem compartilhar, nem melhorar ele. Eu vou aceitar. Deixa, se vier, vem. Se não vier, tá ok. Vai ficar assim mesmo. E aí, um exemplo, uma vez disso, tá? É, probabilidade, impacto, a relação entre probabilidade e impacto, e aí a resposta daquele risco e qual a ação que eu vou tomar se aquele risco acontecer. Quem é o responsável, quando e os valores que vão ser investidos, que vai ser aplicado naquilo. E aí, uma vez definido esse plano, definida essa análise, a gente controla isso, né, acompanhando ao longo do projeto. Tá? Como artefato desse processo, né, dessa área de conhecimento dos riscos, aí foi definido aqui também, eu, como avaliação, assim, fiquei, gostei bastante da forma como foi a disposição. Esse pedaço aqui tem que ir de lá, tá, pessoal? É porque não cabia, então eu cortei e trouxe para cá. Então, o que vai ter aqui? A identificação, a avaliação dos riscos e ações a serem tomadas. Legal? Que é o formato que vocês vão trabalhar. Aqui tem, ó, o impacto, a probabilidade, a avaliação do risco, né? E a descrição dos riscos. Desculpa, a decisão, o que vai ser feito. Beleza? Caminhando, então, para os últimos passos. Aquisições. Todo projeto, ou a grande maioria deles, passa por um processo de compra também. Seja de equipamento, seja de soluções, seja de alguma coisa, para a entrega daquele projeto. Então, a gente tem que administrar essas aquisições, gerenciar essas aquisições. Então, o processo ele faz o quê? Planeja o gerenciamento das aquisições, né? Ele inclui a compra e aquisição de produtos e serviços. Documenta, né, o que vai ser comprado, as documentações de compra. É, e o principal benefício é o quê? O processo de determinar as aquisições externas, o que adquirir, como adquirir, o quanto é necessário e quanto. Ou seja, o processo de aquisição ele vai ter visão junto com a parte de escopo. Ele vai me dar visibilidade do que eu tenho que adquirir. E aí a gente vai ver outras coisas aqui agora, dentro das aquisições, que são ainda critério de seleção de fornecedores, através de capacidade técnica,
compreensão da necessidade, custo total, ciclo de vida, aptidão ao risco, né? Às vezes o cara fala, não, isso aí é fácil, o negócio é cabuloso, e aí, não, isso aí é moleza, é, aptidão ao risco, né? Era isso, né? Abordagem do gerenciamento, cara, aí, qual que é a estruturação daquele fornecedor? Ele tem capacidade de te entregar, de gerenciar, de te dar informação na hora que você precisa. Abordagem técnica, muito forte também, ó, capacidade técnica, abordagem técnica. A garantia, a capacidade financeira, o cara tem condição de ter, ele vai ter que movimentar aqui, vai ter fluxo de caixa. Às vezes nem chega ao ponto, o projeto chega ao ponto que a empresa tem que abrir, né, as finanças. Falar esse projeto aqui, eu consigo manter com esse fluxo de caixa aqui, tamanho e tipo da empresa, histórico, do desempenho dos fornecedores, benchmark, olhar o que pessoa. E referências, né? Histórico de desempenho e referências. Então, essas são algumas dos critérios de seleção. Passando só para a gente também nessa visão. Novamente, a apresentação vai ficar com vocês, vocês vão ter esse material, podem consultar a qualquer tempo. Aliás, já está, né? Já está. Então, está aqui um modelo, né, de critérios de avaliação técnica das propostas. E aí tem o processo de conduzir aquisições, né, que é botar em prática. Resposta dos fornecedores, seleção do fornecedor, adjudicação de contrato. Então, aqui, no processo de aquisição, não sei como que vai ser administrado isso dentro dos projetos de vocês, mas assim, o processo de aquisição, ele passa por... O gerente do projeto, ele tem que ter vistas. Ah, se tem um fornecedor, se foi selecionado, o contrato está assinado, não é ele o responsável por ir lá no jurídico e falar, eu vou assinar isso aqui. Não, está no jurídico. Agora, é responsabilidade do gerente do projeto é o seguinte, eu comecei um projeto, as aquisições que eu preciso, tem os contratos assinados? Tem os termos de acordos comerciais estabelecidos? Que isso não, também não interfere na nossa documentação de projeto. Mas é algo que o gerente do projeto tem que se preocupar, porque se tiver qualquer problema no decorrer da execução, vai respaldar ele, vai cair sobre ele. Como você viu isso? Então, assim, é acompanhar junto às áreas responsáveis. Proporcionar um alinhamento das expectativas das partes interessadas. Então, a etapa de planejamento de contratação, rapidamente, ó, especificação do trabalho, definição do perfil do fornecedor, pré-qualificação, apresentação do processo de contratação, apresentação das propostas, avaliação técnica da proposta, equalização das propostas, a análise das propostas. Uma vez que fez o processo de especificação técnica, proposta técnica, avaliação técnica, aí depois da avaliação técnica, eu vou medir ali, equalizar o que vale mais, né, para mim. Vamos dizer assim, é a técnica, é o preço, né? Equalização comercial e um critério de escolha. Aí vem aquele critério de escolha que eu falei aqui agora. Ó. A escolha ela vai ser fundamentada em quê? 60% de técnica, 40% de preço. A proposta em si, né? Eu estou analisando em cima de um critério. Eu vou colocar peso naquela planilha que eu mostrei ali anterior. Defino. Faço essa avaliação técnica, essa qualificação aqui, ó, qualização, depois da avaliação técnica, ponho um peso para cada item. O peso que eu vou dar é que 60% para o técnico, 40% para o preço. Poderia ser o inverso, poderia ser de acordo com a combinação, zero. Que vai ser definida para aquele projeto, mas tem que ter um critério. Aí, conduzir as aquisições, uma vez que já está selecionado o fornecedor, já está assinado o contrato, é você ter vistas a... O material está chegando, o prazo certo. Conduzir as aquisições é isso. Às vezes, eu não tenho local para armazenar, eu tenho que pedir só na véspera que for fazer a instalação. Então, eu vou conduzir aquelas aquisições, eu vou negociar com o fornecedor, olha só, segura aí, porque eu não posso entregar isso agora. Eu só posso entregar isso, só pode me entregar isso em tal lado. Ou, corre aí, porque eu estou precisando daqui. O prazo que você teve era 45 dias, já está com 40 dias, 5 dias sem entregar. E a gente vai deixar também chegar nos 45, nos 40 dias, né? É aquilo.
papel é comunicar, comunicar. Está acontecendo? Está vindo? E manda aí o código de rastreio. Está vindo, está vindo. É mais ou menos assim. É. Acompanhar. Documentação solicitar, documento de solicitação, são termos de licitação, né? Oferta ou cotação, baseada em preço, propostas ou soluções técnicas, também como soluções técnicas, né? Proposta geralmente é usada como em outras condições, além do preço, como solicitações técnicas, são mais importantes. O contrato, aquilo que eu falei, né? O registro legal daquela aquisição. E aí, a parte de gerenciamento do relacionamento da aquisição, monitoramento do desempenho, contrato, essas coisas que eu acabei de comentar aqui, que indiretamente a gente acaba fazendo todos os dias. Garantir que o desempenho, né, tanto do vendedor quanto do comprador, atenda aos requisitos da aquisição, em termos de acordo legal. O que quer dizer isso? O fornecedor entregou. A gente pagou. Eu não tenho essa informação. Então, todo projeto onde eu tenho uma empresa parceira que está executando comigo, que me entrega um serviço, eu libero para faturamento, eu acompanho, quero ser copiado nesses boletins de medição quando o fechamento financeiro é feito também, que aí eu dou uma feira aqui no meu controle. Então, é esse o papel do gerente do projeto. E aí, para finalizar, encerrou todas as aquisições, pagou o que tinha que pagar, comprou, recebeu o que tinha que receber. Então, eu vou encerrar as aquisições, eu vou encerrando os contratos, eu vou agradecendo os fornecedores, finalizo a aquisição do projeto, e por aí vai, documento e registro. Deixa registrado que está, ó, lista de pendências, não, ok, significa que estava previsto. Aceitação provisória, né, uma aceitação definitiva, quando tem pendência, quando gera uma não conformidade, uma provisória, quando ele cumpre a não conformidade, deu um plano de ação, ele trabalhou aquilo, gera uma aceitação definitiva e emite um termo de encerramento daquele para aquisição. Formalizando, né? Em determinados casos, sempre se aplica, mas em muitos, quando são aquisições grandes, entre as habilidades mais importantes do gerente de projetos estão negociação e comunicação. Ceder sem perder de vista os interesses maiores do projeto. Nem a Deus, nem ao diabo, não é isso? Sim, não vou se aferrar em fogo, mas também não vou deixar a bambu. Um bom trabalho de gerente de projetos pode fazer a diferença entre a parceria de sucesso e o desastre total. Questão da atenção, do cuidado, da dedicação. Né? E aí, então, fechando, partes interessadas, todos aqueles que estão envolvidos no projeto, aquisições, compras, né, supply, candidatos a atuação do projeto, a outros participantes, os patrocinadores, né, ou parceiros de negócio, gerentes, os empregados, os shareholders, né, que ele classificou aqui, são as partes internas, as partes externas. Né? Então, só para a gente então, fechar aqui, partes interessadas a gente já falou. Todos estão atuando direto ou indiretamente no projeto, então, que vão trazer algum impacto, né, e ou impactar o projeto, né, eles vão impactar ou ser impactados pelo projeto, analisar as expectativas dessas partes. A gente identifica lá no início, né, lá no processo inicial, junto com o termo de abertura, e a gente desenvolve estratégias para engajar essas pessoas. E é engajar? É fazer parte do senso de pertencimento. Então, a gente identifica, aí tem uma série de coisas, né, que a gente fala sobre afetar ou ser afetado, né, no processo de uma decisão, atividades que estão, resultam do projeto, informações relevantes. Tem que ser fazer parte, né, identificar as partes que vão influenciar o projeto, influenciar ou impactar potencialmente. Permite que o gerente de projetos identifique a abordagem, como que ele vai ter que fazer com cada pessoa. Aí tem uma ligação direta com a comunicação. Okay? E aí, o processo de identificação, né? O poder de interesse do projeto, das partes interessadas, eles criaram algo interessante. O interesse que aquela pessoa tem, se é alto, se é baixo, e o poder que ela exerce dentro do projeto. Então, aqui, quem tem alto poder
embaixo. Beleza? Satisfeito. Né? Isso aqui é o que o gerente de projeto tem que fazer com essas pessoas. A pessoa A, ela faz parte desse campo. Ela tem um alto poder, mas tem baixo interesse. É, aqui, quem tem um baixo interesse e baixo poder, esforço mínimo, né? Monitore aquelas pessoas. Monitore no seguinte assim, eu acompanho o que elas estão fazendo, eu vejo se elas estão aumentando ou crescendo a influência dela no projeto, dado o interesse de poder baixo. Agora, quando ele tem um interesse alto, um poder baixo, mantém essa pessoa informada, porque o interesse dela é grande no projeto. Agora, já a pessoa que tem um alto interesse, um alto poder, aí eu tenho que concentrar os meus esforços, gerenciar com atenção. O que é, por exemplo, a visão que o Felipe, eu não lembro quem falou no início do projeto, no início do dia de ontem, o dono do produto, no caso, né? Assim, a pessoa que é responsável por definir como que vai ser as métricas daquele projeto, o que vai ter que ter naquele projeto. Então, as pessoas, as partes mais importantes ali do projeto, né, os papéis mais importantes ali do projeto, que tem um poder alto, que tem um alto interesse no projeto, eu tenho que manter ela sempre informada, eu tenho que estar sempre com atenção para que ela esteja copiada nas informações que vão ser divulgadas, elas sejam as primeiras a saber das decisões a serem tomadas, ou a tomar tal decisão por conta disso, disso, disso. Então, assim, é engajar, é trazer essas pessoas para próximo, que elas tenham, elas sejam melhores assistidas. E aí, gerenciar o engajamento das partes interessadas é tudo isso, é um pouco disso que eu falei, né? O processo de comunicar as partes interessadas, as expectativas. O principal benefício é o quê? Um aumento. Aumentar o apoio e minimizar a resistência dessas partes. Lembra que eu falei? Nem sempre todo mundo tem o mesmo interesse no projeto, às vezes puxa para trás, puxa para frente. E aí, em geral, o gerente de projeto é responsável por quê? Fazer o gerenciamento dessas coisas. Gerenciar esses interesses. Controlar o engajamento das partes interessadas, e aí monitorar esses interesses, as estratégias. Como benefício, aumentar a eficiência e eficácia das atividades, das partes interessadas, aquele que tem maior envolvimento do projeto, tem que estar perto dele. E é isso. Temos alguma dúvida, sugestão, crítica? Você pode voltar no slide anterior? Eu fiquei com dúvida no anterior, antes desse aí. Perfeito. Não, era lá onde estava o alto poder, isso. Né, o poder alto e o interesse alto. As siglas de A, G, B... São pessoas. Então, elas podem estar agrupadas. Em quadrantes diferentes. Esses quadrantes, eles representam o que eu tenho, de maneira que eu tenho que atuar. Aqui eu gerenciar com atenção, aqui eu manter apenas informado, não, sim, mas eles também podem estar dentro do mesmo quadrante com percentuais diferentes, então, igual o G e o B, por exemplo. Sim, né? Sim. É, exatamente. É porque isso aqui é um gráfico de radar. É, radar que chama, eu acho. Não, não é radar, não. Radar é aquele do... Uhum. Mas é um gráfico que traz o peso de cada, né? Sim, sim. Com maior interesse, menos poder. Sim, sim. Com maior poder, mas menos interesse. Sim, entendi. Com alto interesse, mais baixo poder. Entendi. Aqui mais poder. Então, assim, o interesse poderia ser negativo também. Como? O interesse poderia ser negativo também. Mas aí, eu não estou entendendo. Mas aí a gente não representaria. É porque às vezes... O interessante é que não é só das pessoas do projeto, tá? Às vezes você tem um recurso dentro da empresa que ele atrapalha o projeto diretamente, então ele acaba aparecendo no quadrante de partes interessadas, né? Porque ele é impactado por alguma maneira ou desinteressado, e ele vai aparecer com baixo interesse e às vezes muito poder, ou seja, é uma pessoa para você manter sempre satisfeito. Só distribuir. Mas esse interesse também significa um envolvimento da pessoa no projeto.
O interesse tem a ver com o envolvimento, porque ela pode estar atuando no projeto, só que o interesse não é só a doação física, eu estou atuando no projeto. Mas, por exemplo, partes que compõem a informação, que ele não está trabalhando no projeto, mas aquele projeto vai influenciar aí. Lembra que eu falei das partes interessadas? Ela está além das equipes do projeto? Ela é algo que abraça o projeto. Então, em torno do projeto também. Certo? Bom, como um bom projeto, esse projeto está sempre entregue no prazo. São 12:00. Né? A gente está aí com a participação efetiva de várias pessoas, tanto online quanto vocês aqui. Para mim é uma alegria imensa, novamente, poder assim, falar aqui no final dessa manhã de hoje. Assim, eu não percebi em momento nenhum pessoas dispersas, pessoas distraídas, pessoas que não estavam querendo estar aqui, todo mundo muito engajado, muito participativo. Algumas pessoas precisando resolver alguns problemas, isso é fato, mas assim, é iminente da profissão, às vezes a gente tem que ter assim, essa questão do olho no peixe, outro no gato, a gente está aqui, mas a gente tem algumas preocupações. E então eu deixo aqui. Já voltou. Eu deixo, é porque eu apertei, achando que fosse passar. Vai encerrar isso. Deixo aqui, então, meu... Opa, de novo não. Que pressa é essa, gente? Agora vai. Deixo aqui, então, os meus contatos para quem quiser também. O Luiz também tem os meus contatos, a Camila tem. Mas eu fico à disposição, se quiserem trocar ideia sobre essa questão do PMI, sobre voluntariado. Atuação, né? Não precisa ser um voluntário para o PMI, mas participação dos eventos, né? O capítulo tem... Eu falo porque, assim, é um carinho muito grande, é uma dedicação que eu tenho há muitos anos a essa instituição, e é um trabalho totalmente voluntário, né? Assim, então, constantemente está tendo eventos, palestras, e à noite mesmo estava tendo um evento super bacana, latino-americano, com a participação de pessoas de outros países também, e normalmente são transmitidos através dos canais do capítulo, né? YouTube, Instagram, né? PMIES.org.br ou PMI Espírito Santo, PMI Espírito Santo, essas as redes. Tá? Não falo em nome da instituição, assim, mas falo como Jardel, que está aqui hoje falando com vocês, que é uma trajetória bacana de engajamento com gestão de projetos. Assim, traz bastante resultados no sentido dessa rede de relacionamentos, as possibilidades, enfim, sou entusiasta, por isso que eu falo assim, tá bom? Obrigado pela atenção, gente. A gente que agradece. Agradeço principalmente a parceria também do Jardel, que ontem a gente, acredito que deu bom, eu posso? Pode. Jardel aí fez o primeiro contato conosco, aí, o primeiro curso, a primeira realmente parceria, que foi esse treinamento, mas depois de ontem, acredito que outros projetos vão surgir, ele vai estar conosco aí, nos apoiando em outros grandes desafios, inclusive na companhia. Então, não vou soltar muito spoiler, espero que você e o Debonte se entendam, porque você vai ser um grande parceiro num grande projeto que move a companhia aí nesse momento. Né? Então, eu gostaria até de passar a palavra para a Camila, porque o treinamento do Jardel, ele só abre as portas para grandes ações que a Camila está conduzindo. Assim, ok. Obrigado. Estou sendo assessorado aqui. Obrigado. Então, a Camila vai poder explicar um pouquinho mais, né? Porque o trabalho, de fato, do Jardel, ele só abre as oportunidades, ele traz um bom conhecimento, mas para um trabalho muito importante que vai ser feito a partir de agora com a Camila, ela vai explicar um pouquinho mais, que vem por aí, Camila. Então, conta aí, então, que vem por aí. Bom, primeiro eu queria agradecer, né, o treinamento que o Jardel fez com a gente. Eu acho que foi proveitoso. Muitos conhecimentos foram agregados aqui. Eu acho que a gente sai daqui com uma mentalidade diferente, né, levando um pouco mais de conhecimento, não só para projetos, mas para o nosso dia a dia mesmo, para os nossos processos, para as nossas rotinas. Eu acho que todo conhecimento é válido para a nossa vida. Né? Então, agradecer a você, a disponibilidade, agradecer a vocês que estiveram aqui com a gente, né, que se dispuseram a estar aqui, dar o seu tempo, porque eu sei que a gente tem muita coisa para fazer lá fora,
não é fácil parar 2 dias, 4 horas para ficar numa sala, prestando atenção no treinamento e estar interessado nesse treinamento. Então, eu agradeço também a vocês todos que participaram aqui com a gente. E sim, é um pontapé inicial com um novo norte que a gente está tomando aí na área de gestão de projetos. Nós vamos marcar um novo momento com vocês, aí sim para detalhar a nossa metodologia. Então, eu vou abrir como que vai funcionar o nosso fluxo de gestão de projetos, todos esses modelos, essas ferramentas, esses artefatos que o Jardel mostrou aqui para a gente. Eu vou abrir com vocês, mostrar como que a gente preenche cada documento, como que isso vai ser gerenciado, e isso será aplicável para todos os nossos projetos, os que já estão em andamento e os futuros. Então, tem um trabalhinho aí também para a gente fazer com os projetos que já estão em andamento, para a gente formalizar esses projetos. Tá? Então, a gente vai mandar essas agendas o mais breve possível, porque depois vem SAP aí, a gente vai dar conta disso. Então, a gente vai marcar esse momento com vocês depois. Mas é um momento curto, no máximo 2 horas, para a gente só fazer esse fechamento e concluir essa parte de gestão de projetos. É isso, gente. Mais um recadinho que eu gostaria de passar também, né? A gente tem mais uma live na semana que vem falar bastante coisa a respeito disso. E é legal que não deixe de ser um benchmark, esqueci de falar com o Jardel, a Janaína é... Gerente de Estratégia e Projetos da Unimed Vitória. Não sei se você já ouviu, a equipe do PMO dela ficou entre os 13 melhores, né, do Brasil, com a premiação. E a gente vai trazer ela para fazer uma live agora, terça-feira, para a gente. Para falar dos resultados da gestão de projetos. Ótimo. Mais um momento de aprendizado, de ir melhor ainda também, porque é ver o que acontece em uma outra empresa, né? Então, isso é legal, convida todo mundo, na verdade, já está convidado. E aí, só para reforçar, o treinamento... Tem também rodas virtuais. Desculpa. É, Michel. Semana que vem a rodada, né, de 10 a 14. Ah, tá. Também. Fazendo propaganda ali. E aí, gente, só para ficar claro, o treinamento de ontem e de hoje, ele foi gravado. A gente vai editar ele para ele ficar na plataforma. O conteúdo dele aqui eu não vou disponibilizar por e-mail, pelo WhatsApp. De propósito, eu quero que vocês acessem a plataforma e peguem o conteúdo por lá, vocês encontrem o curso. Todo o material riquíssimo que ele passou aqui está em material disponível na plataforma. Ainda não dá, porque eu tenho que jogar isso. Eu e a Camila vamos trabalhar. É, temos que subir, temos que editar e fazer alguns cortes no vídeo. Mas ele vai estar disponível... Não só para vocês que já fizeram, mas para todo mundo da equipe de vocês e para quem quiser fazer, tá bom? Então, aproveite ao máximo também. Pessoal que está aí nos assistindo via YouTube, muito obrigado pela participação. Já vi o Rony ali, já tirou o print, o Alex Booker. Enfim, muito obrigado pela participação de vocês, tá bom? Então, encerramos aí e mais uma vez, muito obrigado. Tá. Camila, se você precisar de piloto, eu me candidato, tá? Eu tenho um projeto parado lá, eu estou a fazer piloto.